Bom, gente, boa tarde. Prazer reencontrá-los, aos que eu já conheço, aos que eu não conheço, prazer. Parabenizar aí a Fundação por estar promovendo essa discussão, esse evento, né? Fundamental refletirmos, trocarmos as experiências e repensarmos as práticas e as possibilidades nesse novo cenário da comunicação que a cada momento altera, né? João comentou pela manhã aí um pouco década de 90, início dos anos 2000, depois 2010 e agora 2020. Então é fundamental que os desafios só se acumulam, né, João? Fica mais fácil, já era difícil antes e parece que agora está mais complexo ainda. Bom, agradecer pelo convite. Nós temos agora pela tarde, são quatro pessoas que vão participar. Eu acho que três delas eu já vi aqui na sala. Está faltando, acho que uma delas, se não me engano. Então, uma delas é Teresa Cruvinel, todos nós conhecemos bem, jornalista, foi presidente da nossa querida empresa Brasil de Comunicação. Lalo Leal, nosso colega, também na época lá da EBC, professor da Universidade de São Paulo. Tenho o prazer de conhecer Cláudia, coordenadora do Museu da Maré, integrante do Núcleo de Articulação da Rede de Museologia Social do Rio de Janeiro, participante do grupo de apoiadores da Universidade Popular dos Movimentos Sociais e do portal Favelas. Estamos aguardando aí a chegada de Thaís Ladeira, que está prevista também para participar aqui conosco. Então, seguindo aí a orientação da organização do seminário, são 15 minutos para as falas iniciais, depois nós abrimos para as considerações, perguntas e comentários de cada um dos participantes. Obrigado. Vamos começar então, por favor, com Tereza, depois passamos a Cláudia, depois a vez de Lalo e esperamos a chegada de Thaís também. Obrigado. Por favor, Tereza. Então, gente, ó, obrigado pelo convite, obrigada, João, e todos os demais. É muito boa a iniciativa da Fundação, da gente se reencontrar, né? Muitos que eu conheço e não vi há muito tempo, outros que estou conhecendo agora, como a Cláudia e outras. Então, vamos aqui refletir juntos, né, que isso está sendo necessário. Olha, o tempo está passando, né? Então, deixa eu me apressar, né? Eu vou dividir minha fala aqui em duas partezinhas, tá? Primeiro, quero falar aqui sobre a importância que radiodifusão pública continua tendo, né, na sociedade em geral, no Brasil em particular, apesar de todas as mudanças, revoluções tecnológicas, novas mídias e tudo isso. Isso remete, é claro, muito à situação da EBC. E aí vou falar um pouquinho sobre como eu vejo, né, um movimento futuro, quem sabe, né, numa reconquista do governo pelo PT, como a gente encara a restauração do sistema público, que está praticamente destruído, e, ao mesmo tempo, como pensar instrumentos separados, distintos, de comunicação estatal para o governo. Essas coisas precisam, as duas precisam existir e de forma diferente, né? Eu não vou ficar repetindo para vocês coisas que todos nós sabemos, assim, rapidamente, essa recapitulação da nossa situação da radiodifusão, né? A gente fala radiodifusão referindo à rádio e televisão, como ela no Brasil nasceu sob modelo comercial, assim se desenvolveu, nunca tendo havido espaço para a comunicação pública e mesmo para a comunicação estatal, muito fragmentada. Como esse sistema se desenvolveu, como todos nós sabemos, de forma muito concentrada, oligopolizada, familista, né, com propriedade cruzada e tudo, sem carente de regulamentação, com marco regulatório muito antigo, de 1962, né? Todos nós sabemos disso, que nesse percurso, né, houve ali uma tentativa de teleeducação que resultou na criação da TVE do Rio, né, com essa mesma inspiração, a ditadura criou as televisões educativas nos estados, que acabaram se perdendo no fisiologismo, no empreguismo, na maioria dos casos, com exceções. Parece que isso,
o Flávio mesmo dava notícias aí de coisas melhores, né, e nessas televisões, pelos estados, mas, no geral, foi assim, acabaram se perdendo, sem projetos, sem infraestrutura, sem programação e tal. A ditadura mesma teve um projeto, né, ali com o ministro Gino Corsetti, de criar um grande sistema estatal de radiodifusão. Para isso, criou a cabeça, que seria a Radiobras, mas nunca criou a rede. A Radiobras mesmo nunca teve um número grande de outorgas de televisão, teve mais rádios, né? E assim ficamos, e assim veio a transição. E, embora a Constituição, né, tenha previsto, lá no seu artigo 223, a existência complementar de sistemas de radiodifusão pública, estatal e privada, só 19 anos depois, no segundo governo Lula, em 2007, né, houve a primeira iniciativa para cumprir esse quesito constitucional, né, com a criação da EBC. E nós estamos falando de sistema público ou de televisão pública, de rádios públicas. A gente está falando de um sistema que seja independente, que responda à sociedade, não ao governo, que também seja independente de mercado ou de pressões de mercado, por isso não ter publicidade, que siga princípios, princípios na sua programação, de uma programação voltada à formação da cidadania, para a informação, para a cultura, educação, etc., e que tenha também uma fiscalização da própria sociedade civil através de algum organismo, no nosso caso era o Conselho Colador. Todos nós conhecemos essa história, vocês sabem, né? Houve uma dura luta parlamentar, da qual muitos aqui participaram, uma dura luta parlamentar para aprovar a medida provisória do presidente Lula, né? E uma oposição tremenda, né, das mídias comerciais, um massacre que prosseguiu mesmo depois de criada a EBC, a TV Brasil, então vocês lembram, TV do Lula, aparelho do PT, Chapa Branca, TV Traço, e daí por diante uma campanha implacável para desacreditar o sistema e especialmente a TV Brasil. Né? Tivemos também problemas com o próprio desenho, né, que foi criado, eu não cheguei nem a participar dele, mas é o desenho que nós fomos implantar, e ele também trouxe problemas. Incorporar a Radiobras, uma empresa de cultura governamental, né, trouxe muitos problemas, problemas exatamente de não assimilação, né, por parte do seu corpo funcional, dos princípios da comunicação pública. Né? Problema com convivência, dependência de uma organização social autônoma, a ACERP, que geria lá a TV do Rio, a unidade com maior capacidade de produção. Né? Problemas de rede. Né? A EBC nasceu, a televisão, a TV Brasil recebeu as únicas três outorgas que a União já detinha, um canal no Rio, um em Brasília, um em São Luís do Maranhão, e no pressuposto de que formaríamos uma rede nacional de comunicação pública com as TVs educativas dos estados. Né? Hoje o Flávio nos dava notícia aqui, antes da gente começar, de parcerias que a TVE da Bahia, que ele resgatou, eu sempre cumprimento muito o Flávio pelo trabalho dele, que ele resgatou e imprimiu a ela uma cultura de comunicação pública, também contou, né, com apoio dos governos locais, né, os últimos governos do PT na Bahia, para reequipar e tal. Mas isso não era assim. Né? Essas televisões, na maioria das vezes, nós não conseguimos construir essas parcerias. E depois é um equívoco, porque acho que eu não defendo uma televisão pública de vertical, em que daqui de Brasília a empresa seja dona de todos os canais, ela tem uma rede nacional. Ela, sim, ela deve ter parcerias, ela deve dialogar e compor com TVs comunitárias, com TVs universitárias, né, estaduais, regionais e tudo mais, mas ela precisa ter uma cobertura, ela precisa ter uma coluna vertebral forte. E o que era preciso ter feito na época era ter tomado muitos canais aí que estavam na mão do setor privado, e a correlação de forças talvez não permitisse, são outras histórias que o tempo não permite, né, a gente discutir aqui.
E as mais, apesar de todos esses problemas, o sistema IBC estava, assim, na infância, em plena consolidação, eu nem estava lá mais, mas continuava se consolidando. Às vezes avançava mais ou menos, mas estava se consolidando quando houve o golpe de 2016 e o Temer fez o primeiro ataque, duro ataque, acabando com o Conselho Curador, acabando com o mandato do diretor-presidente e, digamos, subtraindo princípios importantes, fundamentos importantes do que seja um sistema público, né, e não governamental, né? Nesse ponto, aí vem o Bolsonaro e o desmonte está se complementando. O Bolsonaro passou a usar descaradamente, né, a TV Brasil, acho que os outros canais da IBC, como instrumentos, né, de proselitismo dele, inclusive proselitismo religioso, fazendo inclusive lives com religiosos, agora comprou essa série dos 10 mandamentos, e apresenta, né, ele se apresenta, inclusive, como tvbrasil.gov, então, desmontou, nós não temos mais um sistema público, nós temos a infraestrutura que é preciso defender, né? E agora o anúncio da privatização ou da extinção, ou seja, como o tempo deles está acabando, né? A gente espera, né, que esteja acabando, parece que há uma pressa, né, em executar o projeto de destruição das instituições, de desmonte do que foi construído. Então, tem essa pressa também em relação à EBC. Por isso, é importante, né, nós estamos aí todos denunciando essa ameaça, etc., e pensando numa restauração futura. Eu, nesse momento, nesse ponto, apesar da importância das novas mídias, das novas tecnologias, de experiências alternativas, como eu mesmo relatava a experiência aí do 247 que eu participo, apesar de tudo isso, eu continuo achando que a radiodifusão pública ainda tem um papel importante, né, em sociedades como a nossa, sobretudo com o sistema concentrado, oligopolizado, desregulado que nós temos, e de ainda a alta taxa de desconectados, pessoas que usam a internet, mas só no celular, né? Não vão ver, não vão se informar pela internet. Há um universo muito grande de pessoas que ainda tem na televisão aberta o seu principal instrumento de informação e de até de entretenimento também. Sem falar nos riscos que é não ter um instrumento complementar, diferencial, seja também para combater as mentiras dessa pós-verdade, as fake news, ou as narrativas das televisões comerciais com seus interesses econômicos. Todos nós nos lembramos do que elas fizeram em 2013, estimulando aquelas manifestações. Todos nós nos lembramos do que elas fizeram em 2015, 2016, né, insuflando ali o movimento do golpe do impeachment, e tal. Então, eu acho que por muito tempo ainda, sobretudo a televisão, mas antes que o Guilherme puxe a orelha, mas também o rádio público, terá uma importância grande na vida democrática. Sabemos o quanto a concentração, esse poder avassalador de uma radiodifusão concentrada e monopólica ou oligopólica, né, representa de ameaça à democracia. Vivemos isso em 2013, 2015, né? Então, assim, eu considero importante que venhamos a restaurar o sistema público, né, quando acabar esse desgoverno, quando a democracia voltar a existir em plenitude e tudo mais. Mas aí eu entro na minha segunda parte dizendo o seguinte: o que faremos, né, quando o desgoverno acabar, e também juntamente com ele as tragédias, a morte do morticínio, pandemia, miséria, atraso, tudo isso, involução civilizatória. Acho que depois do Bolsonaro, no pós-Bolsonaro, existe uma grande tarefa, né, para todos nós, que é restaurar princípios civilizatórios que estão se acabando ao ponto de a gente nem se comover, né, com as coisas. Você vê, tem uma chacina no Jacarezinho, ah, bom, fica ali absorvido. Tem 4 mil, 400 mil mortos também, banalizado. O mal se banalizou e essa reconstrução civilizatória
exige também até instrumentos. É, mas o que faremos, né? Eu acho, vou até dizer alguma coisa aqui que pode, deve colidir com o pensamento de alguns. Veja só, o artigo 223 diz que devem existir canais estatais, públicos e privados. Né? É, são estatais hoje, como cabeças de rede na radiodifusão, as emissoras da Câmara, do Senado e do Judiciário. E o Executivo, o que que tem? Né? É, o Executivo abdicou dos canais que tinha de televisão, que era um canal no Rio, um canal em Brasília, outro no São Luís do Maranhão, bem como das rádios, abdicou da Radiobras, que era um instrumento. O Executivo, no governo Lula, abdicou de ter o controle desses instrumentos para que fosse construído um sistema público. Né? E aí, aí ficou esse vazio. Mas quem vai fazer as coisas de que um governo, qualquer governo, precisa? Encontramos uma solução que não foi ruim. A EBC ficou na lei. A EBC também prestará serviços ao governo, mesmo que mediante contratos da EBC com a SECOM. Mas isso, essa tarefa dupla, ela foi péssima. Ela favoreceu muito o discurso de que a EBC não era um sistema público, era sim uma plataforma do governo, o aparelho, e tal, etc. Tanto é que o NBR era feito lá, o café com o presidente do Lula também era feito lá, a Voz do Brasil, etc. Essa solução foi péssima. Né? Ela ajudou a alimentar o discurso dos nossos adversários. Então, eu considero que, na restauração democrática, num governo democrático, popular e progressista, nós temos uma dupla tarefa pela frente. Nós temos que restaurar o sistema público, assim entendido como coisa da sociedade, para a sociedade, né? Independente de governo e de mercado, seguindo princípios de programação, que eu não vou ficar repetindo para não gastar o tempo, e tal. Nós temos essa tarefa, né? Decreto do Lula sobre a TV digital, o César conhece muito bem esse assunto, que ele viveu, né, lá, o período de implantação da TV digital. O decreto já trata disso. Mas nós precisamos também de separar essas coisas, e é preciso que seja criado, não sei se a partir da EBC, um sistema de comunicação estatal, governamental. Por quê? Se a sociedade precisa da comunicação pública, né, para todo esse fortalecimento da vivência democrática através da pluralidade, da diversidade, do acesso de todas as vozes, de uma programação voltada para o cidadão, né, que não deve ser tratado como consumidor, se é importante ter uma televisão pública que tenha credibilidade, inclusive para ela fazer contraponto com as mídias comerciais, né, e suas narrativas poderem disputar o imaginário, se isso é importante também que os governos possam se comunicar. Né? O governo Bolsonaro se apropriou dos canais públicos, especialmente da TV Brasil, para fazer comunicação governamental. E eu acho que ele está tendo lucro com isso, ele está falando com a sua base, ele está difundindo suas narrativas, ele usa a TV Brasil o tempo todo para isso. Então, resumidamente, eu acho que é isso. São duas tarefas que temos pela frente: restaurar o sistema público tal como concebido, né? Essencialmente público, financiado, aí é outro problema, quem financia é outro problema, quem vai gerir, são problemas lá para frente, mas, ao mesmo tempo, é preciso que o governo, né, o Estado, tenha os seus instrumentos, eu estou dizendo o poder executivo, porque o legislativo e o judiciário já têm suas redes, quem não tem é o executivo. E isso separado, inclusive, servirá para uma melhor percepção do que é uma televisão pública, uma TV Brasil ou um NBR, mas geridos por instituições diferentes, né? E isso eu acho muito importante. Então, são as duas questões que eu somo nessa minha rápida intervenção sobre a importância da comunicação pública, na qual eu misturei aí a importância da separação e da existência das duas instâncias previstas, ambas, por nossa Constituição. Então, era isso, gente. Acho que esse é o recado. Obrigado, Tereza. Muito obrigado.
Vou passar agora para Cláudia Rosé, coordenadora do Museu da Maré, integrante do Núcleo de Articulação da Rede de Museologia Social do Rio, participante do grupo de apoiadores da Universidade Popular dos Movimentos Sociais e do Porto de Favelas. Por favor, Cláudia, 15 minutos. Obrigado. Gente, boa tarde a todas, a todos. Eu queria muito agradecer o convite, dizer que aqui, né, eu não sou jornalista, mas que trabalho nesse campo da comunicação, que é inevitável, né, porque a gente trabalha na militância popular, dentro da favela, então, inevitavelmente, a gente tem que trabalhar com comunicação. E aí eu queria muito agradecer aqui o convite da Fundação, na pessoa do Orlando Guilhom, nosso companheiro lá do Portal de Favelas, que é um projeto também que vem lá do nosso amigo Rumba, lá do Jacarezinho, né? Que a gente manda aí muita, muita força para o Rumba nesse momento tão difícil. E a gente está construindo junto o projeto do Portal Favelas. Mas esse trabalho, esse engajamento nessa área da comunicação, eu queria começar justamente dessa. Eu caí numa parte da fala da Tereza, mas voltei a tempo de ouvi-la falar sobre essa questão da disputa do imaginário, né? Porque a gente do campo da militância política durante muito tempo viveu, né? E talvez até hoje ainda viva muito na questão da conquista, das conquistas políticas, dos meios de estar nos espaços de participação e de decisão, principalmente não só, né, mas principalmente na gestão, né, no parlamento ou no poder executivo, conquistar esses espaços. E isso, de fato, é importante, assim como conquistar espaços nos partidos, não só nos partidos políticos, mas também nas associações, nos sindicatos. É importante para a gente poder avançar, né? Mas também essa disputa no campo simbólico, a questão do que a gente vê tão forte hoje, né? Que tem um poder tão grande de comunicação como as igrejas, por exemplo, neopentecostais, que utilizam da comunicação, popular, e chegam às massas. E aí, hoje, eu acho que imperioso para a gente da esquerda trabalhar nessa perspectiva também da disputa, e principalmente nesse campo da disputa do simbólico, ter hegemonia nesse campo também. E aí a comunicação é fundamental. Não à toa a gente tem a proliferação de projetos coletivos que trabalham com comunicação popular, né? Fugindo dessa mídia empresarial hegemônica que apoia os golpes e que vem apoiando os golpes ao longo da história e que não vai mudar, né? Porque tem outros interesses. Mas, no nosso caso, na Maré, especificamente, o Centro de Estudos e Ações Solidárias da Maré, que é uma instituição criada em 1997, vai fazer agora em agosto 24 anos, trabalha com educação popular, memória popular e comunicação popular. Então, um dos instrumentos que a gente tem de comunicação é o Jornal Cidadão, que foi um dos primeiros jornais, de vulto, né? Assim, com poder mesmo de comunicação, de abrangência no território e para fora do território. A gente chegou a, durante alguns anos, imprimir 20 mil exemplares que circulavam pelas comunidades, porque a Maré é uma comunidade muito grande e que está ali entre o aeroporto internacional, né, a saída. Quem sai do aeroporto pela linha vermelha e passa pelo Fundão, depois que passa pelo Fundão, estando na linha vermelha, tudo ali do lado direito é Maré. Então, a Maré fica entre a linha vermelha e a Avenida Brasil. Então, está ali no centro, né? Naquela coisa bem central, e são várias comunidades que foram criadas ao longo de muitas décadas, desde 1940. A comunidade mais antiga é o Morro do Timbal, que, por ser morro, porque é o único morro que existe na Maré. Maré é uma favela plana e que estava à beira da Baía de Guanabara, e que por isso foi crescendo muito, de forma muito ali nessa margem mesmo, nessa, digamos, nessa tira, né? Nessa faixa de terra tão exprimida, que depois foi sendo alargada pelos projetos de aterramento do governo.
e a gente tem hoje uma comunidade que chega quase em torno de 140 mil pessoas, né? Então, é muita gente vivendo ali. E são 16 comunidades que formam, né, a Maré. E a gente teve um... Claro que para 16 comunidades pensar 20 mil exemplares é muito pouco, mas a gente teve durante aí a década de 2000, né, circulando durante mais de 13 anos, 15 anos, né, esse jornal circulando e sendo utilizados nas escolas, trabalhando a memória, porque tinha muito essa questão da memória dentro do jornal, e notícias que traziam essa ponte entre o local e o global, sempre trazendo temas muito atuais e globais, mas na perspectiva também do local, numa outra abordagem, numa abordagem comunitária. Mas o jornal Cidadão, que é uma experiência que surgiu a partir da criação do SEASME, como um projeto do SEASME, não é a primeira experiência de comunicação comunitária. A gente tem, a gente herdou, né, tem um legado de uma comunidade que desde cedo se organizou muito por conta dos mutirões para poder vencer a força da maré, né, das cheias e vazantes aí da maré, e poder construir as casas sobre as águas da Baía de Guanabara com os mutirões. E quando isso tudo foi removido, todas essas palafitas, esses barracos sobre as águas, eles foram removidos durante o governo civil, da ditadura civil-militar, do último general, João Figueiredo, e aí ele fez o projeto, desenvolveu o projeto Rio, que foi um projeto de aterramento da Baía de Guanabara, de parte, né, da Baía de Guanabara, e aí tiraria ali as palafitas com a promessa de se construir, né, conjuntos habitacionais, casas populares para as pessoas que moravam nas palafitas. E aí... claro que isso, os moradores não acreditaram, havia ameaça constante, desde a década de 40, havia ameaça constante de remoção, então as pessoas se organizaram num coletivo, num movimento chamado União da Maré, e aí essas lideranças locais começaram a empreender uma luta de permanência no espaço, concretização das promessas. A gente tem o projeto... que é um projeto que surge também do SEASME, que é a Rede Memória da Maré, que trabalha com a divulgação, preservação e valorização das memórias e histórias locais. Esse projeto, criado lá em 98, ele deu origem, em 2006, ao Museu da Maré. E no Museu da Maré, a gente tem imagens, né, desse período de resistência dessas lideranças e dos moradores da Maré para permanecerem na Maré, porque havia uma especulação imobiliária, como eu coloquei, né? Situei a região, uma região muito central, muito próxima do aeroporto, próxima do centro da cidade, ali próxima da Universidade Federal, da UFRJ, da Fundação, da Fiocruz, então está ali no miolo, Avenida Brasil de um lado, então assim... muito central, então esse espaço era muito alvo de especulação imobiliária. Então a remoção era uma realidade, que as pessoas já conheciam, muitas pessoas tinham sido inclusive removidas. Então o medo dessa remoção e essa experiência fez com que essas pessoas se unissem. E a gente tem lá fotos dessas lideranças com o ministro Mário Andreasa, do João Figueiredo, né? Se reunindo com o Mário Andreasa, andando a favela com o Mário Andreasa e com gravador, gravando as promessas que o Mário Andreasa estava fazendo, justamente para dizer, a gente está aqui para cobrar. E dessa organização surgiu um jornal que era mimeografado, né? No mimeógrafo, lá o pessoal fazia no mimeógrafo, um jornal chamado União da Maré. E o jornal, ele já tinha essa visão da Maré como um território que, apesar de ser, claro, ter sua história, cada comunidade ter sido criada num momento histórico diferenciado, mas existia essa necessidade da união, dessa perspectiva da unidade também como uma forma de resistência. E aí o símbolo do jornal era uma flor,
e cada pétala tinha o nome de uma das comunidades da Maré. E isso lá na década de 80, porque o Projeto Rio foi lançado em 1979. Então, essa trajetória que a gente tem, o Jornal Cidadão de 98, que começa em 98, mais ou menos 98, 99, nasce nessa herança aí de outras tantas lideranças que trabalhavam com essa comunicação comunitária. E também aí, em 89, foi criada a TV Maré, uma TV comunitária feita por jovens, né, que tiveram essa coisa assim, gravar em VHS era a ideia, gravar em VHS o cotidiano dos moradores, depoimento dos moradores, as histórias, e isso tudo foi sendo transformado em documentários e tal, que eram exibidos em praças públicas, em telões, e chegou uma vez eles comprarem um aparelho, que eu não vou saber o nome agora, mas que era como hoje em dia tem o aparelhinho que direciona e reproduz, amplia o sinal da internet. Eles compraram um aparelhinho que era tipo uma pirâmide com uma anteninha e colocaram lá numa das televisões e captaram um sinal de TV aberta no horário nobre e comunicaram isso e informaram isso para a comunidade toda, dizendo que naquele horário, ao invés das pessoas ligarem no canal, no canal 4, que antigamente era canal 4, né? Ao invés de ligarem no canal 4, liguem no canal tal. E era um canal que não tinha programação, era só um canal aberto, né? Liguem no canal tal, porque nesse horário vocês não vão ver novela da Globo, vocês vão ver o programa que foi exibido. Então, eles captaram, piratearam o sinal. E naquele dia, a comunidade toda assistiu um programa de TV feito pelos jovens, a partir das narrativas e das experiências dos moradores. Então, foi uma coisa assim, naquela, imagina isso, foi. Isso deve ter acontecido em 1990, 1991, né? Então, assim, é dessa trajetória realmente de criação, não só de resistência, mas de criatividade, inventividade, de pensar outras possibilidades de comunicação popular, que nasce toda essa comunicação aí que o SEASME criou, que o Jornal Cidadão criou. E hoje a gente tem na Maré, nessa linha aí, nessa história, né, que vem de longe, que não começou com a gente, tá? Mas que a gente é herdeiro dessa história e que hoje a gente acaba dando frutos também, né, nessas histórias, porque a gente tem vários coletivos de comunicadores populares que passaram pelo SEASME, pelo Jornal Cidadão, pelas oficinas, porque o SEASME também desenvolvia oficinas de produção textual, produção de imagem, então assim, de vídeo. Então essas pessoas foram formadas aí e hoje elas criaram asas e têm os coletivos de comunicadores populares. A Maré, eu acho que é um dos lugares que mais tem coletivos de comunicadores populares, que foram fundamentais agora nesse período pandêmico, porque esses comunicadores começaram uma campanha gigantesca de ajuda emergencial, né, às famílias maranhenses. Aliás, maranhenses é um termo que não existia e que foi criado pela equipe do Jornal Cidadão. A equipe do Jornal Cidadão criou o termo maranhense, né? Então, assim, o morador da Maré. Então, a gente tem toda essa história de comunicação popular e que vem, eu acredito, até também dessa trajetória nossa de engajamento nas pastorais da Igreja Católica, num período em que a gente nasceu ali na teologia da libertação, comunidades eclesiais de base, a importância da comunicação. Então, isso tudo eu acho que gerou ali, sabe, um caldo que a gente passou, por exemplo, por uma Rádio Maré. A gente teve uma Rádio Maré, que era uma rádio assim, que no início da década de 2000, nossa, trabalhava toda a parte cultural da Maré, que era uma coisa também, um projeto super engajado dentro da comunidade, que infelizmente a Polícia Federal fechou, né? E aí a gente tem toda uma história
né? E hoje a gente vê a importância desses comunicadores, né? Porque se não fossem esses comunicadores hoje, muito do que a gente tem dos movimentos, né, das favelas estariam ocultos, a gente não chegaria a conhecer do jeito que a gente conhece, como a chacina, o horror que aconteceu agora, né, infelizmente, no dia 6, no Jacarezinho. Se não fossem os comunicadores populares, as imagens que a gente tem são desses comunicadores, né? Fotógrafos e pessoas que trabalham com vídeo, pessoas que trabalham com texto, a produção do texto, e com as novas tecnologias, que é hoje o que a gente está trabalhando também no Museu da Maré, as novas tecnologias, não tão novas assim, mas que agora se colocam aí para a gente, né, de forma tão impostas, né, por conta da pandemia, que a gente está utilizando todos os meios, as redes sociais e canais, né, nas plataformas e tal, para poder ter essa comunicação também e atingir, né, muita gente tendo uma outra abordagem daquilo que acontece dentro das favelas. Era isso, gente. Obrigada. Tá bom, Cláudio, muito obrigado aí. Parabéns pelo trabalho de vocês, todos, todas. Vou passar aqui para Lalo Leal. Por favor, Lalo, 15 minutos. Em seguida, Thaís. E aos que quiserem se inscrever, podem mandar mensagens aqui no chat. Eu vou acompanhando aqui quem quiser pedir a inscrição para depois da fala de Lalo e de Thaís. Por favor, Lalo. Boa tarde a todos e todas, amigos e companheiros, pessoas queridas que eu não via há algum tempo e tenho essa oportunidade de rever. Um abraço ao Flávio, já cumprimentei privadamente, agora cumprimento publicamente pelo belo trabalho que ele vem fazendo na TV Pública da Bahia. E aproveito este exemplo da Bahia para começar falando. Eu vou tentar, em 15 minutos, fazer duas coisas. Primeiro, justificar a importância da comunicação pública e da radiodifusão pública, particularmente nesse momento histórico brasileiro. E depois pensar algumas das coisas que nós podemos aproveitar da experiência já realizada nos governos Lula e Dilma com a implantação e o desenvolvimento da EBC, os seus erros, os seus acertos, que, por certo, serão fundamentais na reconstrução do Brasil, como diz aqui o plano de reconstrução e transformação do Brasil, formulado pela Fundação Perseu Abramo. Eu queria justificar de imediato a existência da comunicação pública me reportando a um relatório que foi publicado há cerca de 10 dias pela organização Repórteres Sem Fronteira, onde o Brasil aparece, é um ranking de liberdade de imprensa que eles publicam anualmente, informando sobre a situação da liberdade de imprensa em mais de 150, em torno de 150 países, aproximadamente, um pouco menos. E o Brasil apareceu este ano, caindo mais algumas posições, ele está no 104º lugar. A ONG Repórteres Sem Fronteira, ela divide os países por cores, e o último bloco, de cerca de 15 países, é o bloco vermelho, daqueles onde a situação é mais difícil. E o Brasil hoje ocupa essa posição, está lá entre os últimos países no ranking da liberdade de imprensa, e a organização apresenta os elementos determinantes para essa situação. No caso brasileiro, obviamente, os ataques à liberdade de imprensa promovidos pelo atual governo federal, a violência, que não é só oficial, mas é a violência de gangues, de bandos, contra jornalistas, radialistas, com mortes, com assassinatos, coisa que todos nós sabemos e que a mídia hegemônica brasileira divulga. Só que, entre as causas, e essa a mídia hegemônica não divulga, mas ela está no mesmo nível das violências relatadas como outros motivos da falta de liberdade,
está a concentração dos meios de comunicação no Brasil. E aí não se trata de algo conjuntural, de algo momentâneo, é algo estrutural. A concentração dos meios de comunicação no Brasil é estrutural ao sistema de comunicação brasileiro, construído a partir de suas origens no início do século passado, com os jornais, depois com as emissoras de rádio, depois com as emissoras de televisão. Não sei se vocês sabem, quando a televisão chegou ao Brasil na década de 50, os proprietários das emissoras de rádio, e muitos eram já proprietários de jornais, usaram a justificativa para obterem as concessões de televisão sob o argumento de que a televisão era simplesmente uma extensão tecnológica do rádio. Portanto, quem tinha a concessão de rádio tinha o direito consagrado de obter uma concessão de televisão. Eu cito isso para mostrar como é que vai se formando essa concentração histórica dos meios de produção, dos meios de comunicação, que chega até hoje e aparece no relatório da ONG Sem Fronteiras como um fator de restrição à liberdade de imprensa no Brasil. Como é que se enfrenta isso? Caçando concessões? Pode até ser. Distribuindo para novos concessionários? Pode até ser. Mas um dos instrumentos consagrados em quase todas as grandes democracias do mundo para se confrontar ou para se minimizar essa concentração é investir na comunicação pública. É você ter alternativas reais de comunicação diante dos meios hegemônicos. Isso no Brasil só foi feito a partir de 2007, com a criação da EBC em caráter nacional. Você tinha, já haviam ocorrido outras experiências regionais, etc., mas nunca em caráter nacional, como ocorreu com a construção da Empresa Brasil de Comunicação, congregando as três emissoras, as três concessões já existentes de televisão, as oito de rádio, enfim, criando um primeiro núcleo de comunicação pública de caráter nacional. Nesse sentido, eu queria... quer dizer, na verdade, nós estávamos atrasados em relação à Europa, aos Estados Unidos, coisa de 80 anos. E ainda assim, como a Tereza mencionou bem, quando o governo Lula tem a coragem de enfrentar esse problema e cria a Empresa Brasil de Comunicação, recebe o bombardeio dos coronéis eletrônicos instalados nas suas grandes empresas, chamando de TV Traço, TV Lula, etc., tal, inclusive com editoriais, no caso da Folha de São Paulo, pedindo o fechamento da TV Brasil. Né? Por isso que eu quero saudar também, dentro deste plano de reconstrução e transformação do Brasil, o fato de que está lá um parágrafo, pelo menos, ou dois, dedicados à comunicação e algumas linhas à comunicação pública. Eu sei que num um trabalho como esse não caberia um aprofundamento maior, mas eu acho, e aqui eu fico rente aqui ao texto do plano de reconstrução da Fundação Perseu Abramo, quando diz que o fortalecimento da comunicação pública é retomar o projeto de ampliação da EBC, corrigindo e superando as limitações e deficiências de sua criação. Está claro isso, claro. Nós temos que ir à frente. O Guilhom aqui no chat já mencionou isso. Nós não podemos apenas retomar aqui, nós temos que retomar indo para frente. E é nesse sentido que eu estou tentando conversar com você sobre isso. Diz o texto, separando os serviços de comunicação estatal de comunicação pública, recriando o seu conselho curador, com mandato fixo para o diretor previsto, enfim, as questões institucionais que dão a garantia da existência de uma comunicação pública independente do Estado e dos interesses comerciais. Outro argumento forte também para defender a comunicação pública neste momento diz respeito à sua contraface
com as mídias, as novas mídias, com a internet, com o WhatsApp, com, enfim, com todo esse aparato que criou realmente uma nova cultura de comunicação no mundo e particularmente no Brasil, que tem uma força política muito grande. Mas todas as últimas grandes pesquisas, feitas inclusive ainda no governo da presidenta Dilma, pela SECOM, mostram que a grande maioria dos brasileiros ainda se informa pela televisão. A televisão continua sendo o principal meio de informação. E as informações que circulam, com poucas exceções, pelas novas tecnologias, são informações importantíssimas do ponto de vista jornalístico. Agora, estas novas redes, esses novos modelos de comunicação, eles não dão conta de algo que é intrínseco à televisão, que é a questão da dramaturgia, a sedução que são as luzes e as cores da televisão. Isso ainda a nova mídia não consegue competir com a televisão, com a televisão de maneira geral. Então, esse poder sedutor da televisão, ele, ao seduzir o público para oferecer a ele, né, uma cultura ampla, podemos criticar essa cultura, mas é uma cultura ampla, embute nessa cultura as informações políticas que interessam aos seus controladores. Isto a nova mídia ainda não consegue fazer. Basta dizer, para ficar um exemplo trivial e simples, que você não consegue ir a um laboratório de análises, a um restaurante, a um bar, sem estar cercado pelas imagens da televisão. Pode parecer que aquilo não influi, mas aquilo é a cultura midiática brasileira, que não foi modificada. Então, para enfrentar essa cultura midiática, nós temos que usá-la, usar mesmo os mesmos instrumentos. E a comunicação pública trabalha esses instrumentos. Trabalha o futebol, trabalha a programação infantil, que hoje ficou restrita à comunicação pública. Os meios comerciais abandonaram a infância. Quantas gerações como a minha cresceram assistindo programação infantil aberta, gratuita? E hoje isso não existe mais, está nas mãos unicamente da comunicação pública. Uso esses argumentos para dizer que, apesar do avanço de todas essas tecnologias, o espaço da televisão em geral e da televisão pública em particular é fundamental ainda para a democracia brasileira. É ela que pode oferecer a alternativa aos meios comerciais, que tem na sua essência, que são intrínsecos a ela, a essa televisão comercial, a ideia do consumismo, a ideia do individualismo, a ideia da meritocracia, porque elas são bancas. Quem é que banca essas emissoras? São aqueles que são os proprietários das indústrias, do comércio, etc., que querem vender produtos. No fim, os programas são intermediários aos anúncios, né? E a ideologia que passa é essa. A comissão pública tem a obrigação e o dever e o papel político e social de estabelecer o contraponto a essa hegemonia dos meios comerciais de comunicação. E o que fazer? Nos cinco minutos que me restam, o que fazer? Investir em três conceitos, que está na literatura, quem estuda comunicação pública sabe disso. Está nos três conceitos fundamentais da comunicação pública. O primeiro é o institucional, já falamos, Tereza já falou, é fundamental a independência em relação aos interesses privados e estatais, é fundamental. Tanto é que o primeiro ato do golpista Michel Temer foi acabar com o conselho. No primeiro dia, segundo dia, se não me engano, foi enviar para o Congresso a medida provisória acabando com o conselho curador, que é a garantia da independência do Estado, do governo e da iniciativa privada. Esse é o núcleo. Então, a questão institucional é fundamental, não vou entrar em detalhes, é claro, você tem o conselho e depois você tem uma série de desdobramentos para garantir essa independência. Os outros dois fatores,
os outros dois princípios da comunicação pública são, um, a universalidade de acesso. Se toda a sociedade paga com seus impostos a comunicação pública, toda a sociedade tem que receber esse serviço. Você não pode ter os que recebem e os que não recebem, os que pagam e não recebem. Então, a questão, aí é uma questão que nós temos que superar. Não conseguimos fazer isso na primeira vez, vamos fazer na segunda. Antes de colocar o jornal na banca, vamos criar a banca, entendeu? A metáfora é essa. Antes de criar o programa, ou a programação, ou as luzes e as cores, vamos criar os canais para que a imagem boa, como a da Globo, chegue em São Gabriel da Cachoeira ou no Arroio Chuí, com a mesma imagem limpa. Então, antes de começar a gastar dinheiro com contratação de apresentadores, locutores e artistas, vamos gastar dinheiro com tecnologia. E mais do que isso, para garantir essa universalidade de acesso, não basta só a tecnologia, é a tecnologia com o sinal, com o canal. Com o canal que permita que o cidadão faça a comparação. Quando nós criamos a TV Brasil, infelizmente, por exemplo, na minha experiência aqui em São Paulo, você não tinha como comparar a TV Brasil, que já tinha uma boa programação, com a Globo, porque ela ficava, ou não chegava o sinal, ou ela ficava tão longe, um canal do outro, que não dá para comparar. Então, são fundamentais essas duas primeiras coisas, tecnologia e canal de acesso. Canal que o sujeito, com o controle remoto, faça a comparação na hora entre a Globo e as outras emissoras e a TV Brasil. Esse é o segundo ponto, que podemos aprofundar em outra hora. E o terceiro, para concluir, Flávio, é o que os autores chamam de ética da abrangência. Ética da abrangência quer dizer o seguinte: não adianta também você querer fazer uma programação voltada para a classe intelectual universitária brasileira. Você tem que fazer uma programação que atenda à diversidade cultural brasileira. Claro que procurando sempre colocar um nível um pouquinho mais alto da média para puxar para cima. Mas, se não for o caso, desce um pouquinho. Enfim, agora, nós tínhamos muita dificuldade antes da digitalização de você fazer isso. Nós, eu digo, aqueles que mexeram com televisão pelo mundo. Tanto é que, na Europa, a maioria dos países, para tentar enfrentar esse problema da ética da abrangência, tinha um canal generalista e um canal mais direcionado a públicos específicos, né? Tinha um e o dois. Você tem em Portugal, na França, na Alemanha. Foi assim. Com a multiplicidade de canais, isso ficou mais fácil. Então, para concluir, é fundamental que você tenha 10 canais, desde o generalista, que passa novela e tal, até o mais específico, o infantil. O 24, é fundamental o 24 horas de notícia. O povo, a sociedade brasileira não pode ficar refém da Globo News, aqueles que têm, né? Grande parte da sociedade brasileira não pode ficar refém nem do Jornal Nacional, nem da Globo News. Então, um canal 24 horas público, né? Seria uma alternativa. Então, são esses os três pontos fundamentais, um pouco mais teóricos, mas que têm um desdobramento prático, que eu queria ressaltar aqui como talvez os pontos de reinício da construção da comunicação pública nacional. Era isso. Muito obrigado pela oportunidade e por poder conviver com vocês por mais esses minutinhos. E eu quando eu falei, agora eu olhei para o Guilhom, eu não esqueci em nenhum momento as 8 emissoras de rádio. Ô, Guilhom, só para completar, Guilhom, outro dia eu fiquei abismado. Até o Mourão, esse vice que justifica chacina, tem um programa para a Amazônia, amor. E eu fui ver o que ele fez. Ele fala com crianças na Rádio Nacional da Amazônia. É a barbárie, Guilhom. Tchau, obrigado. Obrigado, Lalo. Obrigado aí pelas considerações teóricas e práticas. Se me permite, só para sugerir rapidamente, é importante divulgar também, viu, Lalo? É importante também pensar numa estratégia de divulgação, né? Nesse modelo sim, que sim. Você está propondo. Claro, claro. Não adianta ter conteúdo, não adianta ter sinal se você não divulga para a população e não convida a população para assistir, porque... Sem dúvida alguma. Só uma sugestão aí. Fiquei feliz quando estive lá visitei a BBC faz uns 2, 3 anos,
E quando saí, estava andando na rua, tinha um ônibus todo plotado assim, sugerindo as pessoas abaixarem um aplicativo da BBC para escutar a BBC. Isso é chegar na população, né? Você andar na rua e ver um ônibus plotado lá, assista a TV Brasil, assista as rádios públicas, né? Isso, senão, como é que nós fazemos para conquistar mais ouvintes? Vou passar então imediatamente para a Thaís Ladeira. Thaís, por favor, seja bem-vinda, 15 minutos. Por enquanto ninguém se inscreveu, continuam abertas aqui as inscrições para o segundo momento. Obrigado. Boa tarde, Flávio. Quero desejar boa tarde também a todas e todos e cumprimentar especialmente duas pessoas. Eu não estou vendo mais a Rosa Gonçalves aqui na sala, mas acompanhei a participação dela hoje pela manhã, e ela é uma representante do movimento de rádios comunitárias à frente da Rádio Independência no Ceará há muitos anos, e colocou questões importantíssimas hoje pela manhã para falar sobre a comunicação comunitária e as dificuldades que as rádios comunitárias seguem vivendo desde a sua criação na década de 1970, passando por vários momentos aí, várias nomenclaturas, várias formas de estar no ar, de fazer rádio, mas todas elas com o objetivo de democratizar a comunicação. Também quero cumprimentar, estou vendo vários colegas que participaram da nossa experiência na EBC, o próprio Flávio, o Lalo e a Tereza, em especial, que foi a nossa comandante maior durante esse período, e o Orlando Guilhom, que com ele nós sonhamos o sonho de ter um sistema público de radiodifusão. Eu acho que nós estamos acompanhando bem de perto a experiência que o Flávio Gonçalves e sua equipe têm feito no IRDEB, no Instituto da Bahia, que congrega não só a TV, como principalmente a Rádio Educadora, uma rádio histórica, que finalmente, depois de alguns anos de um investimento que estava voltado muito para a TV, agora a Rádio Educadora recebe uma série de incentivos, tanto tecnológicos quanto em relação à sede nova, a ampliação de equipe, uma programação nova. Então, é com muito prazer que a gente acompanha o nosso amigo Chico, que também fez parte da nossa equipe lá na EBC, ele costumava usar a expressão alvícera. Então, a gente saúda esse trabalho que o Flávio tem liderado, mas sei também que tem outros companheiros, como o próprio Braulio, que também foi da nossa equipe na EBC. Muita saudade, eu penso, nesses tempos a gente trabalhava muito, mas a gente era feliz e a gente sabia que era feliz. Então, quero fazer essa saudação aqui. Eu agradeço o convite, especialmente por a gente ainda teimar em colocar a comunicação comunitária num local importante como esse, num seminário importante como esse, para a gente discutir e entender que não há complementariedade entre os setores da radiodifusão nacional e da comunicação brasileira se não considerarmos que a comunicação comunitária ela é, sim, uma comunicação pública. Provavelmente, ela é anterior até mesmo à experiência de emissoras estatais que, pela sua prática, pelo seu objetivo, se tornaram depois emissoras de interesse público. Mas, notadamente, se a gente pensar na gênese da criação coletiva, pode ser livre, pode ser comunitária, pode ser popular, pode ter o nome que tiver, mas a capacidade que as rádios comunitárias sempre tiveram de, primeiro, representar uma comunicação muito mais horizontal, e uma forma de organização também muito mais horizontal, e com interesse coletivo, com interesse público, a gente percebe que as rádios comunitárias elas formaram esse conceito de sistema público de comunicação. Eu gosto sempre de reivindicar esse lugar para as rádios comunitárias e para as TVs comunitárias também, porque nós estamos falando de um tempo, e foi ótimo a gente escutar a Cláudia com esse relato emocionante das experiências comunitárias da comunidade da Maré, no Rio de Janeiro. É muito importante a gente lembrar que no tempo que não tinha Wi-Fi, não tinha internet,
Nós éramos as redes sociais, o rádio brasileiro, a rádio no Brasil sempre teve um papel de destaque muito grande na capacidade de integração do território nacional, na defesa dos interesses do povo brasileiro, na educação do povo, enfim. O Lalo há pouco falou, né, de como é que a TV se adaptou ao rádio e o rádio, a partir da criação da TV, foi se adaptando às novas tecnologias desde então. Hoje em dia, eu acho muito engraçado quando as pessoas... Eu falo em rádio, as pessoas falam assim, ah, vai ter podcast? Como se o podcast fosse a nova revolução radiofônica. Podcast é um programa de rádio, muito bem feito, que nós, no nosso tempo a gente chamava de rádio documentário e coisas assim. Mas é rádio, nós estamos falando da capacidade que uma pessoa tem de colocar lá no seu pendrive, no carro, ou baixar Bluetooth, sei lá qual é a tecnologia que ele utiliza, mas ele consegue dirigir e ouvir um programa que tem 15 minutos, 25, meia hora, que tem começo, meio e fim, que traz informações inéditas, que traz uma sonoplastia muito bem cuidada. Isso é rádio. A diferença é que, como tudo na comunicação, o rádio hoje também ele é por demanda. Eu escolho o que eu vou ouvir, eu escolho quando eu vou escutar, e por isso o podcast tem feito muito sucesso, porque exatamente a gente consegue montar a nossa grade. Mas eu quero dar dois passos atrás para dizer para vocês que a nossa saga, digamos assim, das rádios comunitárias no Brasil, começou no momento que, num ambiente absolutamente sem nenhum tipo de regulação, onde as rádios comunitárias, o movimento de rádios comunitárias que fez parte do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação e ainda o faz, que esteve presente em vários momentos importantes da sociedade brasileira na reivindicação da democracia na comunicação, as rádios comunitárias, elas arvoravam para si o direito de estarem no ar no momento que nós estávamos não ilegalmente no ar, mas numa situação alegal. Nós não tínhamos uma legislação. E essa situação foi se perpetuando, nós entramos, muitas vezes compreendido como desobediência civil, mas várias rádios, principalmente nas universidades, entraram no ar nas décadas de 1970 e 1980, e a partir de 1990 começaram a se organizar de uma outra maneira, a partir das comunidades. Mas antes eram movimentos muito de dentro das universidades públicas. E só em 1989, em fevereiro de 1989, não foi um erro estratégico, mas, na verdade, foi uma certa ingenuidade nossa, que achávamos que o Congresso brasileiro estava pronto para legislar sobre as rádios e TVs comunitárias. Nós acabamos aprovando a 9.612, que se tornou, com o passar do tempo, uma grande camisa de força para as rádios comunitárias. Nós temos, desde então, problemas de toda a ordem. Nós temos problemas de alcance, temos problemas de sustentabilidade, nós temos problemas de proteção da nossa participação no dial, nós temos problemas no acesso à concessão, de potência, enfim. De lá para cá, são inúmeros os projetos de lei que tentam fazer um arremedo nessa Lei 9.612, que é extremamente cerceadora. E nós não avançamos, ou melhor, avançamos muito pouco. A gente, não vou querer ficar olhando pelo retrovisor, mas só para dizer para vocês que na gestão do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, apenas nos últimos 6 meses de uma gestão do ministro Berzoini, nós tivemos com alguns decretos, melhor dizendo, algumas portarias, nós tivemos a possibilidade de acabar um pouco, diminuir um pouco com a burocracia que existia para que as comunidades tivessem acesso às rádios comunitárias. Inicialmente eram 36 documentos, esses documentos baixaram para apenas 7, a gente fica se perguntando por que nós ficamos durante tanto tempo precisando de tantos documentos. Nós estamos falando de comunidades das mais diversas características, na Transamazônica, quilombolas, ribeirinhas, comunidades de centros urbanos, pessoas que não têm experiência, dinheiro, recurso para vir a Brasília fazer lobby.
acompanhar processos, e a gente ficou se perguntando nesse tempo todo por que se permaneceu uma dificuldade enorme no entrave a esse acesso, que deveria ser simplificado, uma vez que nós temos tantas restrições para existir, a gente também poderia ter esse acesso facilitado na hora de ter a concessão de uma rádio ou de TV comunitária para funcionar. Mais recentemente, o que nós vemos é que, com as mudanças no Ministério das Comunicações, vocês estão lembrados que depois do Temer e quando o Bolsonaro assumiu, houve uma tentativa e, de fato, aconteceu uma fusão entre os dois ministérios. A política de radiodifusão comunitária ficou sob suspenso, não havia nenhuma novidade. Mesmo assim, alguns projetos de lei, por conta de articulações feitas pela Abraço e por outras organizações também, nós tivemos uma tentativa de um projeto de lei que pudesse liberar as rádios comunitárias de pagar o ECAD, um projeto de lei que pudesse, em tempos de pandemia, facilitar uma remuneração pública para as rádios comunitárias, um projeto de lei que facilitasse as rádios que estão com dificuldade de renovar suas outorgas para que elas possam funcionar provisoriamente em tempos de pandemia, por conta do que disse a Rosa pela manhã, da importância que a rádio tem para orientar, instruir, debelar fake news, combater desinformação. É importante que, em tempos de pandemia, as rádios comunitárias possam existir, sim, possam funcionar, sim. E eu queria citar três exemplos de três projetos de lei que estão parados no Congresso Nacional, como não poderia deixar de ser, para dizer de três dimensões complementares da dificuldade das rádios comunitárias de se manterem. ECAD. Olha, essa briga é longa, nós sabemos disso. Estávamos no Ministério da Cultura, as rádios públicas também abraçaram essa questão de se perguntar por que que rádios que não têm fins lucrativos precisam ser tratadas em suas taxas e impostos da mesma maneira do que aquelas que têm fins de lucro. Estamos falando de sustentabilidade. Então, nós temos um projeto de lei que está parado, obviamente, que quer que as rádios comunitárias não precisem mais pagar o ECAD. Até isso é uma questão financeira? É. E por conta dessa questão financeira, por conta da multa aviltante que as rádios comunitárias precisam pagar, quando elas não pagam o ECAD, muitas rádios tiveram que fechar. A segunda questão, que eu falei ainda há pouco, é sobre a possibilidade delas terem uma remuneração, um recurso. Olha, sabemos que saiu o auxílio emergencial, sabemos que a classe artística, apesar de mal versado esse recurso, também teve um recurso, a Lei Aldir Blanc. As rádios comunitárias, então, se colocaram como esse canal popular, público, comunitário, que precisa de um apoio financeiro para existir em tempos de pandemia. Vocês ouviram a Rosa dizendo, estamos todos sem dinheiro. O Brasil entrou numa grande recessão. Obviamente, aquelas pessoas que apoiavam as rádios comunitárias não apoiam mais. Os projetos estão num gargalo financeiro, econômico, muito grande. Então, de novo, a sustentabilidade financeira é uma questão para as rádios comunitárias. E, por fim, um obstáculo, digamos, administrativo, burocrático, eu diria, né? Que é a renovação da sua outorga. E aí entram 1 milhão de questões. Às vezes a rádio mudou de endereço, às vezes a antena mudou de local e precisa de um novo projeto de engenharia. São tantas as questões que, nesse momento, é um projeto que diz, olha, se ela teve alguma dificuldade, dá para ter uma licença temporária para funcionar enquanto dura a pandemia e tal. Isso para dizer que, para nós, da Associação Mundial de Rádios Comunitárias, se não houver uma clareza por parte do Estado brasileiro que, as rádios comunitárias pertencem ao sistema público de comunicação e devem ter o mesmo tratamento, o mesmo, em termos de alcance, frequência, modos de sustentar, fundo público, apoio, reconhecimento,
Se não tiver a mesma compreensão que tem as rádios públicas, a gente não consegue, obviamente, uma isonomia no tratamento e na própria existência das rádios comunitárias. Para nós, da AMARC, portanto, a 9.612 e qualquer arremedo a 9.612 não nos coloca numa condição de isonomia, de igualdade em relação aos outros sistemas. E, além disso, para nós, as rádios comunitárias precisam abraçar o desafio, e esse momento é um momento ainda mais desafiador, para estabelecer, refletir, pensar o seu projeto político comunicacional, em várias dimensões. As mesmas dimensões que a gente sempre discutiu dentro das rádios públicas, por exemplo, e que eu sei que o Flávio, no seu dia a dia, tem, que são as alianças políticas, a sua grade de programação refletir a diversidade da sua comunidade, por isso é político-comunicacional, a sua forma de gestão, como ela sobrevive, que tipo de parcerias ela estabelece, qual a legislação que guarda essa experiência de comunicação. Então, se as rádios comunitárias, no meio de tudo isso, dessa crise na democracia brasileira, dessa crise sanitária, dessa crise econômica, ainda assim tem o desafio de repensar o seu papel, de sobreviver, de resistir, para que, quem sabe, como diz a Tereza, espero que ela seja certa, logo, não vai demorar tanto, a gente consiga virar a página dessa triste história que nós estamos vivendo na democracia brasileira e a gente consiga olhar novamente para nós e nos fortalecermos nesse projeto político-comunicacional. Eu quero terminar com duas boas notícias, por falar em resistência. A primeira é que nós, da AMARC Brasil, com um recurso de parcerias internacionais, porque dentro do país mesmo a gente não consegue esse apoio, nós estamos, às vezes eu olho e penso assim, nós estamos em 1980, 1970, né? Precisa desse apoio internacional mesmo. Nós conseguimos um recurso para trazer de volta o funcionamento da agência Pulsar, uma agência de notícias que nasceu em toda a América Latina e que, ainda bem, ela renasce a partir do Brasil e, quiçá, ela depois vai se tornar de novo uma agência latino-americana para falar de rádios comunitárias, comunicação comunitária, TVs comunitárias, e todas as pautas relacionadas aos direitos humanos, minorias, enfim, é uma forma muito importante da gente dar visibilidade às nossas notícias. E aí, quando eu ouço a Cláudia representando o portal, acho que é esse tipo de comunicação que a gente deseja fazer parceria na agência. E também dizer que, de uma forma pequena, nuclear, municipal, regional, as rádios comunitárias estão se rearticulando. Elas não estão mais pensando em grandes eventos nacionais e tal, mas a pandemia nos exigiu essa organização comunitária. Então, nós estamos vendo no Pará, nós estamos vendo no Rio Grande do Sul, nós estamos vendo em estados do Nordeste, pequenas organizações, pequenas iniciativas de jornais, por exemplo, feitos de maneira integrada, de transmissões, seja do julgamento do Lula recentemente lá no STF, seja da CPI da pandemia agora, eu poderia passar agora para vocês dois ou três links de transmissões que estão sendo feitas com muito pouco recurso, mas com muita vontade por parte das rádios, que estão cada uma entendendo que hoje podem partilhar um mesmo link, de um mesmo conteúdo, e cada um entrar da sua comunidade, do seu estúdio. E esse é um legado que a pandemia nos deixa, a possibilidade de a gente fazer eventos como esse. Certamente, em um outro momento, teria sido feito ou aqui no Congresso Nacional, ou na ABI, no Rio de Janeiro, ou em São Paulo. Só para você concluir, porque já passou. Tá bem, Flávio. Obrigada. Enfim, no auditório do IDEB, por exemplo, em algum lugar a gente estaria se encontrando presencialmente, mas agora a gente consegue fazer
essa reunião sem custos. Da mesma maneira, eu deixo aqui um convite para todos e todas que em breve serão convidados para participar das nossas transmissões em rede com várias rádios comunitárias de todo o Brasil. Obrigada, pessoal. Bom, obrigado, Thaís. Eu vou aqui já passar aqui para os comentários e tá aberto, continuam abertas as inscrições. Bom, primeiro comentário aqui foi de Guilhom. Guilhom falou do resgate do projeto DBC, em que aspectos deveríamos buscar avançar em relação ao projeto original. Acho que Tereza fez alguns comentários, Lalo também, sobre isso, se vocês quiserem complementar. Depois o Greg, que é da CUT, do FNDC. Enquanto não retomamos o poder central, como fortalecer as ações pontuais que vêm sendo articuladas pelos canais e emissoras públicas e comunitárias nos estados e municípios? Uma pergunta do Greg. Depois, o Guilhom fez um comentário sobre a questão das iniciativas de comunicação, mas popular e comunitária, mas que ainda não conseguem trabalhar em rede, nem locais nem nacionais, na parte de produção e distribuição de conteúdo. Depois, a Ana Paula perguntou se tem edições do jornal da Maré em PDF. Depois, o Greg falou da importância dessa união, de articular a produção de conteúdos, que dê visibilidade, porque hoje cada um cuida do seu quadrado e, com raras exceções, identificamos frágeis articulações. Outro fator que considera fundamental é ter um projeto de formação em comunicação, isso é o Greg falando, com participação dos diversos atores da rede. Talvez isso possa ser construído com projetos colaborativos e proporcionar um intercâmbio de experiências entre nós. Depois o Guilhom faz um comentário que nos Estados Unidos as emissoras estão mais próximas do conceito de comunicação pública, que aqui no Brasil a comunicação popular e comunitária reivindica que é quem faz comunicação pública, e se não era o caso de se aproximar mais. Depois a Cláudia fez um comentário dizendo que num governo democrático a comunicação pública deveria dialogar e fortalecer as iniciativas do campo da comunicação popular e comunitária. Depois a própria Cláudia publicou aqui o site, o jornal ocidadão.net, divulgando a iniciativa que eles têm lá na Maré. Depois o Greg pergunta como está a comunicação pública nos estados e municípios governados por partidos do campo democrático e popular. Existe algum tipo de articulação entre estes? Bom, essas foram as perguntas. Vou passar já para Tereza, Lalo, Thaís e Cláudia fazerem comentários. Por enquanto, ninguém se inscreveu. Vamos seguir um pouco essa ordem que nós... Primeiro Tereza, depois Lalo, depois Cláudia, depois Thaís. Por favor, Tereza, se você puder falar em até 3 minutos, a gente agradece. Desativar mudo aqui, eu apanhei do negócio. Olha, gente, gostei muito de ouvir as outras experiências, né? No caso, a experiência da comunicação popular e comunitária da Maré, da Cláudia. Gostei de saber também, embora o Flávio não esteja aqui para contar da Bahia, mas gostei muito de saber as notícias da Bahia, de ouvir meus ex-companheiros de EBC, Lalo e Thaís. Eu acho que é isso, nós temos aí pela frente, com tantas, né, tantas agendas de luta, temos que começar a nos preparar. Eu tenho convicção de que isso não pode durar para sempre, tenho convicção de que essa tragédia chamada governo Bolsonaro acaba, se não antes, em 1º de janeiro de 2023, né? Tenho convicção de que não há espaço para uma vitória, para uma reeleição dele, nem para de um candidato de direita liberal,
se diz centro e tal, tenho convicção na força de que, se o presidente Lula for candidato, ele vai reeleger, e de que haverá espaço, oportunidade, né, para a restauração democrática, a restauração da civilização, a restauração dos valores e também dos instrumentos de restauração, dos instrumentos de comunicação mais democrática para o nosso país. Acho que tem muitas outras coisas que nós não tratamos aqui, além de restaurar o sistema público, ou criando a BI, né, essa coisa que eu defendo, que agora tem que ter um sistema de governo e tem que ter um sistema público separados e diferentes. Tem questão da regulação, né, que vai ser recolocada, eu acho que isso está na agenda do futuro, né, que é um outro seminário que nós podemos fazer, começarmos a estudar como isso é nos outros países, né, redescobrir o projeto Franklin, né, aquele que não foi posto para tramitar no governo da Dilma. Em suma, eu acho que são muitas tarefas e que seminários como esse nos ajudam a reunir energias e reflexões para o que vem pela frente, que tempos melhores vão de vir. Então, foi ótimo estar com vocês, tá? Obrigado, Tereza, mas não sai ainda não, porque ainda temos... Não, estou saindo não. Vou ouvir os outros, claro. Tá. Não, tudo bem. Só porque você vai ter a oportunidade de falar ainda mais, viu? Tem pessoas se inscrevendo aí para provavelmente fazer alguma pergunta para você também, tá bom? Vou passar já de imediato para a Cláudia. Por favor, Cláudia, se quiser complementar, fazer algum comentário com base naquelas questões todas que eu li aqui. Obrigado. Fiquei assim, muito feliz de ver toda essa movimentação, né, pela comunicação. A questão das rádios comunitárias, para a gente é muito importante esse trabalho. Thaís, muito bom ouvir você falando sobre toda essa movimentação, porque assim, a gente teve uma rádio comunitária na Maré, teve a Rádio Maré, e que foi fechada dentro desse contexto aí dessa legislação, né, da lei que realmente inibiu o trabalho, né, da TV, da rádio, mas como a gente acabou se envolvendo muito, todo esse trabalho de comunicação via jornal e também com a questão do Museu da Maré, com a comunicação das memórias, histórias dos moradores, a gente acabou se descolando desse processo aí da rádio. É tão bom saber que a gente tem, né, toda essa história de luta e de retomada, né, que a gente também beneficia o nosso trabalho e que é importante a gente também contribuir. Então, assim, eu fiquei muito feliz de saber, né, de toda essa movimentação que está acontecendo e dizer assim, que, infelizmente, uma das fragilidades, né, dos governos aí do PT e que a gente venciou foi justamente essa falta de investimento nessa comunicação, esse fortalecimento da comunicação pública, mas num diálogo, como o Guilhom colocou, né, com a comunicação comunitária, com esses movimentos de comunicação de base comunitária, popular, porque esses movimentos acho que trariam, né, a população das bases, das favelas, das periferias, de bairros populares mais próximos, né? Além da questão do investimento, é claro, além do consumo, além da melhoria de vida, além do acesso à universidade, tudo isso foi e é muito importante, mas a questão da comunicação, eu acho que a gente perdeu essa oportunidade, mas a gente continua na militância, né? A gente continua nesse campo da militância, por uma democratização do acesso à comunicação a partir de dentro. Eu acho que isso é importante, essa retomada aí, como a Tereza bem colocou, isso não é para sempre. Eu também acredito, Tereza, que lá no dia 1 de janeiro de 2023 a gente esteja já num processo aí de reconstrução do país, que vai ser duro, vai ser muito difícil, mas eu acredito que a gente vai retomar, sim, esse processo. Eu acho que é fundamental aí já pensar um projeto mesmo, de pensar um projeto, né, de governo voltado para o fortalecimento aí
dessa comunicação e desse, todas essas experiências locais, que são importantes porque essas experiências estão no dia a dia com a população. Né? Imagina a gente ter rádio comunitária que alcance, talvez não vai alcançar a população inteira da Maré, mas pensando 140 mil pessoas morando ali, se a gente alcança 50%, é muita gente. Então, assim, a potência que tem esses projetos, né, essas iniciativas, é muito grande. Então, assim, tem que se voltar para isso, tem que se pensar a articulação com essa base, porque na base o que a gente tem e que disputa ali o tempo todo a hegemonia do discurso é essa visão, né, neopentecostal, que é uma visão que está aí, que dialoga com o neoliberalismo, com o individualismo, com essa coisa da meritocracia. É tudo isso ali em nome de Deus. Né? Então, e que também o tráfico tem diálogo com esse grupo, né, neopentecostal, a gente sabe disso. Então, assim, é um investimento muito grande em comunicação e a gente tem que fazer frente. Obrigado, Cláudio. Vou passar aqui para Lalo novamente. Lalo, por favor. Houve uma das perguntas se referia a que os governos dos municípios, estados, dirigidos pelo PT, fizeram, né? Fizeram pouco. Eu tenho um companheiro, Beto Almeida, nosso amigo, da amiga Tereza. Beto Almeida é um dos batalhadores e a cada momento ele lembra da legislação que permite aos municípios terem o seu canal de televisão, né? E, se não me engano, dois ou três, dos 5.000 e tantos municípios brasileiros, muitos deles em determinados momentos, uma grande parte em determinados momentos dirigidos pelo Partido dos Trabalhadores, não se utilizaram dessa lei. Essa relação desses governos com a mídia comercial é um dos problemas mais sérios que nós temos. Isso a gente tem que olhar para dentro também e fazer a crítica. Há uma subserviência misturada com temor dos dirigentes em relação a essa mídia hegemônica. E a resposta, o Beto me contou quando ele fez propostas para alguns prefeitos do PT, a resposta é não, se nós fizermos um bom governo, a mídia hegemônica divulgará as nossas ações. É uma ingenuidade que não cabe nessa altura da história das comunicações no Brasil. E tendo o instrumento para colocar no ar um canal vinculado à prefeitura, não se utilizaram. Né? E que dentro de orçamentos de algumas cidades, como São Paulo, por exemplo, não é nada. Né, dentro do orçamento da cidade. Enfim, eu acho que se nós formos na retomada da democracia, nós temos que olhar para isso. A outra questão que eu não falei inicialmente, mas eu acho que é uma questão mais global, na qual se insere a questão da comunicação, é a destruição do Estado brasileiro, né, dos instrumentos do Estado. Quando o Temer destrói o Conselho Curador, nada mais está da IBC, nada mais está fazendo do que destruindo os mecanismos de participação da sociedade no aparelho de Estado. As conferências setoriais criadas e desenvolvidas e colocadas em prática pelos governos do PT, pelo governo federal, colocaram, como diz o Lula, o povo no orçamento do Estado, né? Eu me lembro, quando eu ia a Brasília, quantas vezes eu convivia nos aviões com delegações de várias partes do Brasil, de jovens, negros, saúde, educação, que estavam indo a Brasília para participar das conferências setoriais, levando para dentro do Estado essas reivindicações. Foram 115 conferências na história do Brasil. A primeira foi em 1931, a Conferência Nacional da Saúde, em 1931. Depois se realizaram 115, 71 nos governos do PT. Então, se colocou, a sociedade entrou dentro disso, levou as suas demandas, como a sociedade levou as demandas
para o interior da IBC através do Conselho Curador, que é preciso ressaltar que o Conselho parece que é uma coisa etérea. O Conselho, não, o Conselho era altamente representativo. Eu fui ouvidor indicado pela Tereza, fui por 2 anos ouvidor-geral da IBC e participava mensalmente das reuniões do Conselho, levando as demandas da ouvidoria para o Conselho. E pude constatar a seriedade com que os conselheiros trabalhavam, discutindo reivindicações que vinham pela ouvidoria ou por outros canais, ou propostas deles mesmos para a programação, encaminhando essas coisas para a diretoria. Então, era a sociedade, era a sociedade democratizando o Estado. Isso tudo foi destruído. Então, é importante pensarmos nessa reconstrução. E, para não perder o cacuete do professor, eu queria dizer que há duas recomendações bibliográficas que eu gostaria de compartilhar com vocês. Uma é do Otávio Pierante, né, nosso companheiro também, que publicou um artigo na revista Chask, analisando a Confecom depois de 10 anos. A Conferência Nacional de Comunicação fez 10 anos da sua existência. E o Otávio, ele mostra ali que, apesar das pessoas dizerem que foram 600 propostas aprovadas, nenhuma delas foi para frente. Não, algumas foram. Ele mostra lá. Algumas propostas avançaram. Algumas propostas aprovadas na Confecom foram levadas à prática. Por exemplo, a questão da lei do acesso, lei de serviço do acesso condicionado, a lei da TV a cabo, foi uma decorrência da Confecom. Então, eu acho que essa é uma leitura interessante. E a outra leitura é de uma professora de Minas Gerais, a Ivonete da Silva Lopes, que tem um livro chamado TV Brasil e a Construção da Rede Nacional de Televisão Pública. Ela faz uma análise crítica da construção da TV Brasil, principalmente da questão da rede nacional. Quer dizer, como é que o sinal da TV Brasil deveria ou poderia ter chegado no Brasil todo? Eu acho que isso serve como referência para a retomada. São algumas referências para a retomada, que é o que nós estamos tratando aqui. Obrigado, Lala. Vou passar já para a Thaís, então, por favor, Thaís, quer fazer algum comentário? Que a gente já tem outras pessoas inscritas aqui também. Ah, que bom, ótimo. Comecei a duvidar se o nosso tema estaria interessando ao nosso público, mas enfim. Inclusive, quero saudar a Rejane, que eu rapidamente vi passar aqui, porque eu estou falando do celular, então não consigo ver todo mundo. Mas a Rejane, ela é uma companheira da Abraço, Associação Brasileira de Radiodifusão Comunitária, que espero que ela possa ter a oportunidade de contar, que é uma dessas bravas comunicadoras que estão fazendo programas em rede, reunindo gente de todo o país. Então, há resistência. Mas, na verdade, eu queria fazer um comentário que eu vi passando aqui na tela rapidamente aqui no bate-papo, acho que é do Guilherme. Guilherme comentou, acho que na fala da Tereza, a respeito de se nós retomarmos o projeto da EBC enquanto empresa pública, nós não podemos mais ter, digamos, o mesmo modelo ou pensamento que nós tínhamos. De certo que não, inclusive porque eu quero dizer uma coisa para vocês, depois que comentaram esse tal de TikTok, gente, a interação e a capacidade de produção das pessoas em audiovisual escalou, sabe? Eu viro e mexo, assim, Miguel Nicolelis, por exemplo, tem um podcast. A todo momento nós estamos vendo novos youtubers. Essa concepção que a gente tinha de que a comunicação era uma coisa de especialistas, pelo menos nós do Movimento Rádio Comunitárias nunca tivemos esse entendimento, mas muita gente acha que a comunicação é uma coisa de especialistas e a gente vê que as redes sociais estão botando o povo de ponta cabeça. Estou me lembrando aqui de programas que nós tínhamos na TV Brasil com uma grande interação, que nós tínhamos com o público e tal, mas para dizer que, na verdade, se a gente retoma um projeto de comunicação pública e comunitária, a gente precisa radicalizar, na minha opinião, nessa participação, radicalizar em novas formas de se comunicar, cada vez mais interativas, cada vez mais integradas, cada vez mais horizontais, populares, comunitárias, porque assim a gente vai conseguir
a se adaptar a, esse, a esses novos tempos. E aí eu volto a falar da 9.612, da lei de 1900 e vovó novinha. Essa lei, ela sequer prevê todo esse fenômeno, né, que a interação através da internet nos traz hoje, nos possibilita a famosa convergência midiática, etc, etc. Então, é uma lei que realmente é bastante restrita também sobre esse aspecto tecnológico, já que a interação pode ser muito maior. Mas vamos ouvir aí as inscrições, depois a gente volta a conversar. Obrigado, Thaís. Primeiro que se inscreveu foi Jonas. Por favor, Jonas, se você puder falar em 3 minutos, agradecemos. Jonas Luz, você está nos escutando? Sim, estava aqui tentando ligar o microfone. Ah, obrigado, por favor. Pronto, ali. Então, a minha colocação seria, aliás, seria 3 colocações muito rápidas. A primeira seria um agradecimento aos 3, né, que aos 4, melhor dizendo, que se colocaram de forma muito precisa e compreensiva. Depois, dizer assim que é com, às vezes a gente fica com um espírito de angústia, porque estamos vendo sempre mais se concretizar com uma grande precisão aquilo que sociólogos e outros estudiosos já diziam a respeito da não saber separar o que é Estado, o que é do Estado, o que é privado, né? Então, nós vivemos essa grande confusão entre o que é privado e o que é Estado. Isto porque, de hora por outra, percebemos pessoas que invadem espaços privados e espaços públicos, né? E aí, diante disso, com um governo ou governos extremamente desequilibrados, isto se torna uma prática ainda mais oficial, porque vai se legitimizando estas atitudes ou atitudes que fazem ou torna visível aos olhos daqueles que nem muitas vezes têm acesso à técnica, à tecnologia ou à informação, mas isso se torna conhecido, né? Então, como aí eu me dirigia à professora Tereza, ou melhor, à Tereza, para dizer assim, não é? Como se falar diante dessa confusão entre o que é estatal, o que é privado, de comunicação ligada ao Estado, né? Que garantia temos que isso não vai ser desmanchado do sair ao entrar de outro governo, como a gente vê constantemente com as empresas estatais, né? Claro que é difícil ter leis, ter jurisdição que garanta isto, mas como se manter, de fato, ou como se apresentar uma saída para esses desmanches ou desmontes que a cada dia presenciamos. Depois, não sei se é ingenuidade da minha parte, mas diante dessa crise, né, como a gente vê de manhã, do jornalismo, diante da crise dos meios oficiais e avanço das novas técnicas, né, inclusive das redes sociais e tantas outras, aplicativos, esta revolução que acontece das novas tecnologias, eu vejo espaço de fortalecimento ou de retomada do projeto inicial da comunicação alternativa, ou se queremos dizer comunitária. Porque imagino eu que, diante de tudo isso, a voz das comunidades, a voz da rádio, da TV, dos jornais, né, alternativos, se tornam fortes a ponto de levarem, não a complementação, como já foi dito, mas a informação precisa e, de fato, informando e levando conhecimento às pessoas, inclusive aquelas mais simples, a que não tem
acesso e nem acreditam mais nos grandes meios, né? Então, acredito que este espaço, esse momento, o qual vivemos historicamente falando, é um momento oportuno para o fortalecimento dessas novas ou destas antigas e que agora se tornam novas no sentido do seu agir, do seu comportamento. E aqui enfatizo o comportamento. O nosso comportamento como rádio, como TV, como jornal comunitário ou alternativo, não pode ser simplesmente um repasse de informações daquilo que está vinculado no grande meio, mas é a partir do pequeno, da pequena informação que está recheada da verdade, da precisão, é que vai, de fato, ganhar credibilidade e vai levar, de fato, a satisfação do ouvinte, do telespectador, do leitor. Obrigado. Muito obrigado, Jonas. Jeremias, por favor, 3 minutos. Está sem som a nota. Não estou te escutando, Jeremias. Não estamos escutando seu áudio. Apesar de aqui aparecer o seu microfone como aberto. Não estamos te escutando ainda não. Você vai desligar? Tá, aí eu vou passar aqui e depois a gente volta para você, tá bom? Obrigado. Por favor, próximo é João Brandt. João, por favor. Tá bom. Boa tarde a todos e a todas. Acho que a gente acabou passando um cenário importante aí de perspectiva e desafios, olhando para a comunicação pública federal. Mas eu queria... Foi feita uma pergunta na rodada anterior, que acabou pouco abordada, mas que era a questão da relação das experiências dos governos estaduais. E eu queria... eu sei que não é muito habitual, Flávio, mas eu queria te fazer uma provocação, te escutar nesse ponto, pensando, não assim, sei, e acho que várias pessoas falaram aqui da experiência hiper importante que vocês têm tocado na Bahia, e acho que ela é exemplar por si, mas eu queria te escutar em relação ao que ela nos ensina para um âmbito federal. Pensando num projeto federal de reconstrução e retomada, o que a experiência de vocês aí e as coisas que fizeram ela ser, no geral, bem-sucedida, entregaria de, sei lá, 3 lições importantes que a gente deveria considerar num projeto de retomada. Peço licença para te botar aí para discutir além da função de mediador, mas eu acho importante a gente poder aproveitar a tua presença aqui. Tá bom, João, obrigado. Jeremias, você conseguiu retornar já? Podemos passar, se não temos o Guilhão escrito. Jeremias voltou. Jeremias, você consegue abrir agora o microfone? Não estamos te escutando. Estamos te vendo, mas não estamos te escutando ainda. Não estamos te escutando, infelizmente. Se você puder, Jeremias, sei que não é a mesma coisa, mas se o seu microfone estiver funcionando, se você quiser escrever aqui no chat, eu leio. Eu sei que não é a mesma coisa do que fazer uma interrogação com 3 minutos. Tá bom? Você pode tentar entrar mais uma vez, quem sabe funcione. Guilherme, por favor, 3 minutos. Fica à vontade. Muito rapidamente, tentar traduzir as provocações que eu já fiz aí no chat. Primeiro, com relação ao resgate do projeto da EBC com a ousadia de tentar ir além do que nós já realizamos no passado, eu sugeriria, inclusive para o nosso NAP, no sentido de estudos mais aprofundados e elaboração de projetos, que trabalhássemos com 3 focos que eu acho importantes. O primeiro, a questão da estrutura jurídica, a estrutura jurídica institucional dessa empresa, né? Seja ela ainda a própria EBC ou outra que venhamos
venhamos a criar. O fato de ser uma empresa estatal vinculado ao aparelho do Estado, a uma secretaria de comunicação de governo e tal, como a Tereza já falou, aliás, a Tereza já falava isso na ocasião, na época, dificulta muito, não só do ponto de vista só do nosso discurso, mas na prática. Embora a gente nunca tenha se queixado de uma interferência direta do governo federal, mas o fato é que a relação umbilical estava, lógico, estava dada, né? Então, o grau de autonomia sempre é um grau de autonomia bastante, bastante relativo. Eu citei os exemplos da NPR e da PBS norte-americana, porque, tradicionalmente, a gente gosta de estudar mais o exemplo da BBC, mas acho que a gente deve se debruçar bem, tem aspecto. O segundo aspecto é o peso da produção independente. Nós tivemos um espaço muito importante, tanto na TV Brasil quanto nas rádios da EBC, para a produção independente, mas acho que nós deveríamos, no futuro, radicalizar isso ainda mais. Eu acho que a empresa em si, os profissionais, nós devíamos talvez ter focado mais em produção de jornalismo, e ter ampliado as parcerias com a chamada produção independente no resto da programação. Eu acho que poderíamos ousar um pouco mais. Controle público e controle social, o papel do conselho curador, da ouvidoria, nós avançamos bastante aí, mas acho que também aí nós precisamos ser mais ousados, pensar em sistemas de audiências públicas, de consultas públicas, né? Passamos por uma conferência nacional, mas poderíamos ter tido uma segunda conferência anos depois, até para amadurecer o próprio projeto da EBC. Enfim, eu acho que precisamos pensar em outras formas de controle público e controle social. E, nesse sentido, a outra provocação que eu fiz é essa coisa de aproximar mais, e a Cláudia Rose respondeu aí no chat, aproximar mais isso que nós entendemos por comunicação pública daquilo que a gente chama de comunicação popular e comunitária no Brasil, que é uma expressão também de comunicação pública. Então, nesse sentido, nós precisamos ter mais a cara da comunicação popular e democrática e menos a cara do Estado. Como fazer isso? Através da estrutura jurídica, através de parcerias e tal. Eu acho que tinha que ter mais rádio comunitária, mais TV comunitária dentro da TV pública do que a gente usou fazer na época. Por fim, uma provocação para a área da comunicação popular, com a qual eu trabalho, com a Cláudia Rose, com a Beth e outros companheiros no portal Favelas. Nós temos muitas e brilhantes iniciativas nessa área, mas, nossa, como a gente tem uma dificuldade de trabalhar em rede, né? Cada blog que se lança, cada TV que se lança, cada rádio que se lança, cada jornal de comunidade que se lança, cada um olha só para o seu umbigo, não consegue olhar para o cara que está do lado, está fazendo a mesma coisa que ele. Então, a gente tem uma enorme dificuldade de construir um trabalho em rede quando a gente fala de comunicação popular e comunitária. Levando isso para a rede pública, eu acho que toda a área comunitária deveria estar junto com a rede pública de televisão e rádio, tanto na área de produção quanto na área de divulgação de conteúdo. Termino aqui a minha provocação, ou as minhas provocações. Obrigado, Guilherme. Jeremias, você voltou. Vamos ver se agora a gente consegue te escutar. Por favor, libere seu microfone, ele está bloqueado por enquanto. Obrigado. 3 minutos, Jeremias, por favor. Boa tarde, companheiros e companheiras. Jeremias, da Abraço Brasil, falo aqui de Cuiabá. Na verdade, eu não pedi a inscrição, mais para reivindicar uma reunião da Abraço com a Fundação Perseu Abramo. Acho que nós precisamos discutir a realidade da rádio comunitária, principalmente a partir do olhar da Abraço Brasil. Eu assumi a Abraço depois do golpe, e de lá para cá a gente vem convivendo com a realidade que é nefasta, né? Primeiro que o nosso governo de 13 anos entregou a grande maioria das rádios comunitárias para a direita. Hoje o bolsonarismo dentro das rádios comunitárias é muito forte.
né? E quem estava com a caneta na mão era nós. Então, não teve... O que aconteceu? Nós não podemos cometer os erros que nós cometemos nas gestões anteriores. E, para isso, nós reivindicamos a conversa com vocês para a gente ajudar. Eu sou filiado de carteirinha no PT há mais de 30 anos. Quando entrei para o movimento sindical, que sou origem do movimento sindical estudantil, logo em seguida me filiei ao partido, ao PT, né? E vejo que Abraço, nós temos vários militantes, Abraço pelo menos é dominado ainda por militante de esquerda, a maioria do PT, mas a base é bolsonarista, culpa nossa mesmo, com a falta de política. Gente, nós temos hoje, nós já chegamos a ter quase 5 mil rádios comunitárias outorgadas. Hoje nós temos pouco mais de 4.600. Não é possível que a esquerda não tenha um planejamento, não tenha um projeto para esse tipo de comunicação comunitária. Então, nesse sentido, em nome dos companheiros que fazem parte do PT, da esquerda dentro da Abraço, nós gostaríamos de discutir com a Fundação para a gente não cometer um erro, para a gente ficar fazendo meia-culpa, mas que nada resolve. Por exemplo, não adianta Lula fazer meia-culpa, Gilberto, etc., e os governadores do PT, da esquerda, errando. Flávio Dino, por exemplo, não recebe rádio comunitária. O governador da Bahia não senta com rádio comunitária. Desses governadores da esquerda no Nordeste, exceto a governadora Fátima Bezerra. É a única que senta que tem projeto, né? Então, e nós estamos numa luta danada para tentar mudar a lei que fizeram lá em 98 é uma lei sacana, ela engessa tudo, e nós gostaríamos de discutir isso. A Abraço hoje é a única entidade a nível nacional que está fazendo a luta, está resistindo. E nós gostaríamos que o governo popular, uma próxima gestão, pudesse ter uma política voltada já de comunitário. E para isso precisa ouvir quem está na militância nesse setor. Não adianta ficar ouvindo algumas outras pessoas, mas não está vivendo, como diz o Lula, no chão da fábrica. Tem que conversar com quem está convivendo, quem está lá vivendo essa dificuldade, essa diferença, inclusive até para a gente mapear. Para vocês terem uma ideia, dos 5.551 municípios brasileiros, nós ainda temos 1.400 municípios que ainda não têm uma rádio comunitária, que é um verdadeiro deserto de notícias. E aí, qual vai ser a nossa política para esse setor? Nós vamos ficar entregando outorga de rádio comunitário para a direita? Então, eu gostaria, né, de que você registrasse isso. E estamos à disposição aí. Eu falo em nome da Abraço Brasil. Um abraço e obrigado pelo espaço. Obrigado, Jeremias, pela sua participação. Bom, temos questões aqui para serem comentadas. Eu vou abrir aqui na mesma sequência. João também me fez uma pergunta. Mas eu vou deixar para responder no final, porque afinal sou só o mediador aqui. Então, primeiro passar para a Tereza. Por favor, Tereza. Olha, desculpa aí, eu esqueci o nome da pessoa que perguntou sobre como evitar que venha um Temer e de uma penada, né, adultere uma lei como era a lei da EBC, uma lei que tem defeitos, mas tem muitas qualidades. Ela é o marco mais importante que já se teve sobre comunicação pública no Brasil. Tem problemas e tal, mas de uma penada com uma medida provisória ele foi lá. Quem foi a pessoa? Pode se identificar, não? Foi o Jonas, né? Foi o primeiro, acho que foi o Jonas. O Jonas que não é valente, que é outro, quer dizer, não estou dizendo que ele não é valente, não, mas que é outro sobrenome. Então, gente, é isso. Isso também assim, me deixou muito, muito revoltada na época do golpe. Como é que de uma penada o Temer faz aquilo? Primeiro, ele, né, ele nomeou outro presidente, violando o mandato do Ricardo Melo, o interventor, que inclusive nos enxotou da EBC, mas eu já estava lá como comentarista, como jornalista contratado, não mais presidente, mas nós fomos enxotados, eu e vários jornalistas, né? E depois acabou com o Conselho Curador e com o mandato do diretor-presidente para ele efetivar o interventor, né? Eu tenho uma ideia, ela é muito complexa de expor aqui, mas eu acho que é o seguinte, tem o capítulo das comunicações na Constituição com vários artigos que nunca foram regulamentados. Por exemplo, aquele que proíbe oligopólios, o outro que proíbe que deputado federal, que pessoas com mandatos eletivos sejam controladores de frequências de rádio e televisão, né?
O outro que manda aquele projeto Jandira Fegali, né, objeto do projeto da Jandira, é sobre a participação de produtores independentes e dos conteúdos regionais na programação das televisões, em todas, inclusive comerciais. Então, aquele capítulo não tem regulamentação. O que nós devíamos ter feito, né, em outras condições, é ótimo olhar para trás, é o seguinte, vamos regulamentar todo este capítulo através de uma lei complementar. Lei complementar não pode ser alterada por medida provisória, só por outra lei complementar, que exige um quórum muito maior, né? Então, vamos regulamentar isso aqui tudo, sabe? Todos esses artigos aqui, inclusive o 223, que é o que fala de sistema estatal público-privado. E aí você põe lá nesse código, né? O sistema público a que se refere aqui o artigo 223 será implantado e executado pela, não sei se é a EBC, se é outra, empresa tal, ou instituição tal, tal e tal, cujo detalhamento, regramento, será objeto de uma lei ordinária. Né? Mas você já põe os princípios fundamentais ali num código. Né? Porque a outra maneira era pôr na Constituição, né? Que aí é 3/5, é muito difícil. Mas seria o ideal, quando ali no 223, botar um parágrafo, tá? De forma que ele não pudesse ser desmanchado assim. Né? Eu acho que tem muito estudo jurídico, sabe? Com lei ordinária, quando sabe, o governo progressista de esquerda, seja qual de quem for, vem, perdeu a eleição e a direita tomar, voltar, ela desmancha tudo. Isso é realmente uma questão importantíssima. Tá? E eu acho que uma reconstrução, como eu já falei, eu acho que é assim, ó, pega lá o decreto do Lula, número 5820, o decreto anterior à EBC, que regulamentou o Sistema Brasileiro de TV Digital. Vamos esquecer analógico, acabou. E um dos dramas da TV Brasil, gente, foi que ela nasceu na virada do analógico para o digital. Achava-se que aquilo era bom e aquilo foi péssimo, porque tinha lugar que nem tinha TV digital, mas não tinha canal analógico para a gente. Né? E implantar canal digital é caríssimo. Tá? Aquela conversa de que o Lula ia garantir 350 milhões de reais para a TV Brasil, que na verdade não era para a TV Brasil, era para a EBC como um todo, rádios, agência e tudo mais, um monte de serviços e repartições que ela tem, sabe? Porque é igual da Bandeirantes, a Bandeirantes estava pronta, sabe? É necessário muito mais dinheiro para você implantar, sabe? Eu hoje jamais aceitaria um cargo, se eu tivesse a experiência que eu tenho hoje, não, com esse orçamento a gente só vai pagar um terço da folha, um terço vai para o custeio, e sobra o quê para o investimento? E nós fizemos, todos aqui são testemunhas, que nós fizemos muito investimento, o máximo que pudemos, com o pouco que sobrava da folha e do custeio. Custeio é aquela despesa, conta de luz, conta disso, conta daquilo, conta de satélite, em suma. Então, é o seguinte, só reconstruiremos isso com muita ousadia. É preciso ter dinheiro para implantar canais digitais. Esquecemos, analógicos acabaram. Né? Agora é no mundo digital, em pelo menos um número X de cidades com mais de 200 mil habitantes. Estava falando do decreto? Canal do Poder Executivo, reservado para o Poder Executivo para transmitir atos, trabalhos, projetos, sessões e eventos do Poder Executivo. Essa rede de governo ela tem que existir. Cada governo vai fazer uso dela de acordo com sua ideologia, com seu programa de governo, mas essa tem que existir separada do governo, do sistema público. Né? Então, assim, são muitas as questões, tem questão de financiamento, tem essa questão jurídica que o Jonas levantou, tem essa questão de cobertura. Jamais também, se eu tivesse entendido, eu nem teria aceitado a presidência de EBC, que nós tínhamos 3 canais lá. Tá? E que os governadores iam nos sabotar depois, com poucas exceções, salve nosso saudoso Deda, o primeiro que fez a parceria com a TV Brasil, através da PNP. Mas, com algumas exceções,
sabe, nós não conseguimos fazer rede. Como é que você não entrega a programação? Não adianta ficar fazendo a melhor programação do mundo se ela não chega às pessoas. É aquilo que o Lalo já falou, é a universalidade, né? TV pública, rádio pública, ela tem que chegar. O Flávio conta que acabou de ampliar, colocar um transmissor novo lá em Salvador, a rádio vai cobrir 5 milhões de pessoas. É isso, esse é o caminho. Se não entregar... Bom, gente, é o seguinte, se eu ficar falando do que eu penso tem que ser refeito, eu falo, eu não dou conta. Tá? E agora, tem uma coisa sobre rádios comunitárias, agora pegando aqui. Rádio comunitária, gente... desculpa te interromper, mas pedido é só para a gente tentar concluir, para a gente passar para os outros, tá bom? Um minuto só. Abraço. Abraço ia muito à EBC, não sei se era você, se era outro e tal, mas a EBC não podia socorrer as rádios comunitárias. Tá? É, mal tinha para ela, tanto com recursos como com outras. Fizemos algumas ações de parceria e tal, mas assim, com a boa vontade e tal, mas temos que encontrar uma fórmula, assim, eu não sei qual, que é a de gestão, fomento, né, e proteção das rádios comunitárias. Eu não sei qual é, mas não é entregando essa tarefa à futura EBC ou ao sistema público. Elas precisam de ter um, digamos, um marco que as proteja, sim. Inclusive, lhes garanta um naco de receita publicitária federal do governo. Não sei como, mas é isso. Esse rumo. Desculpa se eu me alonguei, gente. Obrigado, Tereza. Vou passar aqui para a Cláudia. Cláudia, se você quiser fazer algum comentário, por favor. Não, eu só queria reforçar o que o Greg falou, achei importante, porque a gente disse que a partir de janeiro de 2023 a gente vai estar nesse processo aí que vai ser realmente muito difícil de reconstrução do país, mas ele chama a atenção que esse processo já tem que começar, já tem, aliás, que ter começado, né? A partir da base, dos municípios, dos estados, que tem, né, um governo de esquerda, ou do PT ou não, mas que tem esse direcionamento de esquerda. E eu dizer que eu concordo com isso. Realmente, quando a gente pensa na reconstrução do país, a gente tem que pensar a partir das bases também. É muito importante. E aí, falando das bases, dentro do que... de acordo com o que o Guilherme falou, né? A provocação dele. Nessas bases também, todo o processo aí, todo o trabalho de comunicação comunitária realmente é muito isolado. Cada coletivo, cada movimento criando suas estratégias de comunicação sem, de fato, estar articulado em rede. E eu vejo que isso é também um processo que pode ser, de alguma forma, não solucionado 100%, mas minimizado, é um processo de mão dupla. Num governo democrático, a gente tem, por exemplo, editais de fomento a essas iniciativas, um diálogo que provoque a organização em rede, mas, ao mesmo tempo, as próprias comunidades e iniciativas de base proporem isso, como está acontecendo com o Portal Favelas, que é uma proposta justamente de trabalhar de forma coletiva, em rede. Claro que sempre é um desafio. E, por mais que a gente saiba que é necessária, né, a autonomia da sociedade civil, o poder de uma instituição, né, que pública que venha, né, não o tempo todo ali tutelando, mas fortalecendo esse processo de organização em rede, isso é importante. Tem um exemplo agora, durante a pandemia, da própria Fiocruz, que criou grupos de comunicação. Por exemplo, a campanha Se Liga no Corona é uma campanha que reúne coletivos de vários lugares do Rio que trabalham com comunicação popular e que, apesar de todas as dificuldades, estão conseguindo trabalhar em rede. Mas a gente tem a Fiocruz chamando para esse diálogo, né? E propondo uma campanha. A Fiocruz que propõe o Se Liga no Corona, mas valorizando o que as comunidades já estão fazendo. Então, aí começam a ter... Aí o trabalho em rede é favorecido, né? Mas eu sei que é isso, né? Não é o ideal, porque a gente tem, de alguma forma, mesmo que num diálogo democrático, mas uma certa tutela, sim, de uma instituição pública. O ideal é a gente também
caminhar com as próprias pernas e, sim, construir redes, né? Como a gente tem exemplos, que a gente teve, por exemplo, o programa Cultura Viva, que fomentou os pontos de cultura e que teve todo um apoio e organização a partir do Ministério da Cultura e que depois criou as próprias iniciativas, as redes, a rede nacional dos pontos de cultura, as redes estaduais, e que se mantém, claro que não da mesma forma, porque a gente está vivendo todo esse desmantelamento aí da cultura, mas que se mantém, se comunique, que tem algumas iniciativas aí. Então, acho que isso é importante, né? Esse despertar aí desse trabalho em rede e que tem várias implicações aí, que vários atores, né, que implicam e que podem colaborar nesse processo. Obrigado, Cláudia. Vou passar já aqui para Lalo, por favor, Lalo. Eu falei das utopias, são utopias, quer dizer, vamos pensar grande na retomada. E eu não falei da necessidade. Nós estamos falando aqui das questões comunitárias, locais, que são importantíssimas, mas eu não falei do outro nível, que é o nível internacional. Né? Eu assino a NET aqui na minha casa, e eu tenho uns 6 ou 7, 8 países, da Coreia do Sul, a China, passando por Alemanha, França, Portugal, todo dia na minha grade aqui da NET. Eu tenho certeza, inclusive eu me lembro, o presidente Lula preocupado com isso. Ele chegava a dizer que, ao viajar para o exterior, chegava no hotel, ligava a televisão, gostaria muito de ver a TV Brasil lá. Né? Então, numa retomada, é importante que isso também esteja em pauta. Né? O Brasil era, sei lá, a quinta, sexta economia do mundo, mas não tinha uma televisão falando para o mundo. Então, essa questão é importante. A outra questão que eu queria mencionar e que foi colocada aqui é em relação ao rádio. Né? A gente, inclusive, se você pega aqui o documento do próprio NAP, aqui esse plano de transformação do Brasil, menciona brevemente as rádios, mas fala da TV Brasil. Agora, são 8 emissoras de rádio. É um potencial de informativo que, inclusive, pode se articular com as rádios comunitárias. Pode se articular com as rádios comunitárias no nível da programação, no nível do apoio, mas elas têm que trabalhar em rede nacional. A Rádio Nacional do Rio de Janeiro, a Rádio Nacional de Brasília, ela tem que chegar no Brasil todo. A Rádio Nacional do Rio de Janeiro já chegou, né, em outras épocas, ao Brasil todo. Ela era a Rede Globo dos anos 40, do século passado. Tem que voltar a ser. Esse empenho nas emissoras de rádio é fundamental. E eu concordo plenamente com a Tereza, é preciso de muito dinheiro, é muito pouco aquilo que foi, aquele orçamento. Se a gente quer ter a banca de jornal funcionando, atraindo o leitor para comprar o bom produto, essa banca tem que ser grande, forte, firme, cobrindo o país todo. Precisa muito mais de dinheiro. Quando eu vejo, eu não conheço, mas quando eu vejo o prédio da televisão pública chinesa, vocês já viram o prédio da televisão pública chinesa? Quer dizer, não dá nem para... A gente tinha que trabalhar naquele prédio lá em Brasília, né? aos trancos e barrancos lá. Conseguimos sair até, mas fomos também para um subsolo que também não era lá muita... Enfim, eu acho importantíssimo. Quer dizer, não adianta migalha. Nessa área, não adianta migalha. Ou faz bem feito, ou não faz. E a última coisa é com relação às TVs comunitárias, campo onde eu ainda com relação à rádio. Eu queria chamar a atenção do papel político eleitoral dessas rádios, dessas emissoras comerciais. Né? É uma voz uníssona, você vai virando o dial, é tudo a mesma coisa. Né? É tudo a mesma coisa. Tem umas, aqui em São Paulo, tem uma que é fascista. Chega a ser fascista. É Ku Klux Klan, o nome é até parecido, Ku Klux Klan, aqui em São Paulo. Né? Então, nós temos que ter esse olhar para a rádio. A rádio também tem, Guilherme, a rádio também tem que concorrer. Como a TV Brasil tem que estar no dial ao lado da Globo, as emissoras de rádio públicas têm que estar no dial ao lado dessas emissoras comerciais. E aí ninguém pode dizer que está fazendo censura, ninguém está tirando ninguém do ar.
está colocando ali do lado para concorrer. E com, só para concluir, com relação às... Eu não me aprofundo muito no tema das emissoras comunitárias, mas eu concordo, ouvindo o Jeremias falar, da ocupação dessas rádios comunitárias pela direita, pelos neopentecostais, né? Eu não tenho solução, mas eu gostaria de ouvir um dia vocês para saber como é que a gente enfrenta esse problema. Porque eles estão consolidados, eles já são os concessionários, entre aspas, né, dessas emissoras. Eu não sei, não acredito que seja uma batalha muito fácil. Era isso. Obrigado, Marlo. Thaís, por favor. Desculpa, Thaís, faltou uma pergunta. Já que o João Brant fez uma pergunta para o Flávio, eu queria acrescentar à pergunta do João uma informação sobre a rede do Nordeste, das emissoras, o que vocês estão fazendo em conjunto no Nordeste, já que nós temos ali governos que têm mais ou menos o mesmo direcionamento político. Obrigado, Luan. É mesmo uma pergunta importante. O consórcio Nordeste, nessa crise sanitária, é uma invenção, uma criação, uma articulação muito bem-vinda. É, e ali nós temos vários governos do PT. Bom, é uma pena a gente estar com o tempo curto, porque eu gostaria de polemizar alguns pontos. Mas eu farei de uma forma muito tranquila. É, quero concordar com a Cláudia quando ela diz que nós precisamos de uma articulação que passe pela nossa capacidade de trabalhar e atuar em rede e de sobreviver. O Guilhom estava dizendo há pouco que a nossa dificuldade tal de fazer esse trabalho em rede, em alguns lugares funcionam menos, em outros lugares funcionam mais. Em alguns lugares a articulação não acontece por falta de recursos, em outros os recursos existem, mas o que falta mesmo é um entendimento comum, é talvez um espírito menos personalista e mais coletivista, enfim. Mas superadas essas barreiras, eu acho que a gente peca por uma confusão permanente e contínua de quem é Estado e de quem é sociedade civil. Eu acho que há momentos que a gente estabelece exigências de direitos que são públicos, que é o direito humano à comunicação e que o Estado brasileiro precisa garantir. E se nesse bojo tiver uma legislação condizente e um recurso público condizente, ótimo. Mas, às vezes, quando eu ouço a Cláudia falar assim, olha o que nós fizemos aqui na Maré, vamos lá. O mimeógrafo, toda a articulação, a rádio comunitária que existiu lá, inclusive eu vivi um episódio na Maré, né, de a gente ia lá colocar a rádio e era sempre muito temor, né, por conta da violência policial, de toda a insegurança, enfim, morei 17 anos no Rio, vivenciei essa experiência. Mas assim, o Rio de Janeiro, a Maré, espera pelo Estado? Vai continuar esperando para fazer as coisas acontecerem? Então, esse é um ponto da questão. Não estou dizendo que não tenha que ter articulação, não estou dizendo que não temos que exigir o nosso espaço. E aí, quando a gente para aqui para discutir sistema público, nós precisamos linkar com a discussão na parte da manhã, que a gente não quer ser um gueto na legislação de radiodifusão comunitária. É preciso, inclusive, rediscutir e revisar as concessões que são dadas para políticos, que são dadas para grandes empresários, uma vez que são concessões públicas. A gente já fez essa discussão, estamos cansados, inclusive, delas. Já somos aqui, os cabelos brancos não nos deixam mentir. A gente já sabe dessa história de cor e salteado. Então, eu falei da independência, eu falei da questão da nossa relação com o Estado, e reforçar que a gente tem que olhar para o futuro, entendendo que a gente vai virar a página desse massacre que nós estamos vivendo com o neofascismo, que está aí à porta. Mas eu, sinceramente, não tenho ilusão com relação à forma como nós trataremos o setor comunitário e público.
Eu acho que nós temos que manter a nossa capacidade de elaboração, que é muita, temos que manter a nossa capacidade de articulação, porque, sinceramente, essa conquista, essa chave, ela não vai virar assim. Os exemplos foram dados, Jeremias acabou de dizer, dos exemplos dos estados do Nordeste, concretamente dos espaços de governos democráticos, qual é o entendimento que se tem em relação aos atos comunitários. Então, por isso eu acho que é muito bem-vinda toda e qualquer articulação, a existência e persistência e resistência da Abraço, de outras organizações que apoiam o movimento de rádios comunitárias, porque se continuar como nós estamos, apesar de todo o sufoco que nós passamos recentemente, eu ainda acho que a lição não está aprendida. E vou dar um exemplo para finalizar e passar de volta para o Flávio. A Tereza falou ainda há pouco da necessidade do resgate do projeto do ex-ministro da SECOM, ex-secretário de comunicação, Franklin Martins. As rádios comunitárias não estão contempladas naquele projeto. Esse projeto que a gente nunca viu, eu, pelo menos, nunca vi. Já ouvi, é igual a música do Zeca Pagodinho. Não, só ouço falar, mas ver mesmo não vi. Porque, numa conversa com o professor Murilo César Ramos, ele disse que as rádios comunitárias não foram lembradas e que, na hora H, houve um corte-cola da Lei 9.612 dentro desse projeto. Então, vocês imaginam. Então, assim, vamos lá, vamos pegar esse projeto e vamos nos debruçar sobre ele. É chegada a hora. Se amanhã ou depois a gente é chamado rapidamente, como aconteceu na Argentina, por exemplo, na rediscussão na discussão e criação da lei de meios, se nós somos chamados para... O Jonas está aqui informando que está no livro da LATCOM. Se nós formos chamados amanhã para dizer assim, e aí? E aí, Abraço? E aí, AMARC? E aí, FNDC, se você puder fechar, qual é a proposta que vocês têm para a radiodifusão no Brasil, a radiodifusão comunitária? Qual é a nossa proposta? Então, fica aqui essa provocação. Certo. Obrigado, Thaís. Desculpa te interromper, mas é que já tinha realmente passado aqui alguns minutinhos já do tempo inicial. Bom, gente... Eu vou pedir mil desculpas, mas eu vou ter que sair porque... Eu sou professora do município do Rio. Eu até coloquei aí no chat. E daqui a pouquinho, educação de jovens e adultos, e daqui a pouquinho eu tenho que ficar logada nessas coisas horrorosas que a gente está tendo que agora passar, né, por isso, para poder atender os estudantes, né, da educação de jovens e adultos. Infelizmente, eu vou ter que sair, gente, mas foi incrível estar aqui e ouvir essas experiências. Obrigada pelo convite. Obrigado, Cláudio. Boa sorte aí para vocês todos. Obrigada. Bom, gente, eu marquei meu tempo aqui, João, vou tentar falar em 4 minutos, que eu realmente não tinha preparado também, não tinha organizado uma fala, e obviamente que eu sou suspeito para falar, eu estou aqui há 5 anos, eu cheguei aqui em janeiro de 2016, poderia listar vários avanços e poderia listar também várias questões que ainda não foram resolvidas. Mas um pouco na linha do que Tereza e Lalo apontaram, a gente conseguiu aqui fazer com que a TVE hoje tenha a segunda maior cobertura em sinal digital do estado da Bahia, nós temos uma cobertura para 10 milhões de pessoas, então realmente nós fizemos um esforço muito grande de convencer o governo de procurar parlamentares baianos para colocar emendas parlamentares para que nós pudéssemos comprar, e compramos 44 transmissores, nós tínhamos apenas um, hoje nós temos 45 transmissores digitais pelo interior da Bahia. A Bahia tem 15 milhões de habitantes, isso significa que hoje nós temos 2 em cada 3 baianos com o sinal digital, mas ainda falta 1 em cada 3. Nós queremos chegar lá, nós não temos outorga autorizada para todos os municípios, mas nós temos para mais 70, e nós estamos batalhando agora, junto com o governador, enfim, nós pegamos um momento de crise econômica, né, de janeiro de 2016 para cá, o golpe contra a Dilma, então, enfim, todos os impactos que vocês podem imaginar, né, não tivemos apoio financeiro nenhum do governo federal, obviamente, pelo contrário, né, então, realmente, todo esse investimento foi muito interessante, porque ele foi uma iniciativa nossa, mas, ao mesmo tempo, ele foi uma cobrança da sociedade também.
Porque nós, aí eu vou falar depois da parte do conteúdo, mas nós investimos muito em conteúdos aqui da Bahia, para que as pessoas também tivessem vontade de assistir a TV e que tivessem desejo pela televisão pública e que reclamassem da ausência do sinal. Isso aconteceu, concretamente. Eu tenho aqui na minha mesa dezenas de ofícios de prefeituras, de prefeitos, vereadores, deputados, estaduais e federais, pedindo para levar o sinal da TV para o interior, porque as pessoas queriam ver a TV. E o que, que as pessoas queriam ver na TV? Bom, obviamente aqui a Bahia tem a questão da cultura, né? Então nós fazemos uma grande transmissão aqui do Carnaval, do São João, mas investimos também muito em música, então muitos shows, muito conteúdo de massa, né? De grandes artistas, de Gilberto Gil, de Ivete Sangalo, de, enfim, de tudo que vocês podem imaginar. Então entendemos que essa parte da música era uma coisa muito importante, inclusive para democratizar o acesso à música, mas também de criar relação, de criar o desejo. Uma outra frente que nós investimos muito grande foi a questão do esporte. Então, nós transmitimos aqui todos os campeonatos de futebol da Bahia até o ano passado. Foram mais de 100 jogos de futebol, inclusive de times de campeonatos do interior do estado. Ou seja, nós transmitimos um campeonato do interior, mas o sinal não chegava no interior. E nós sabíamos que isso ia acontecer, que a população ia pedir a presença do sinal no interior. Então, isso começou a acontecer e aí hoje nós estamos transmitindo nesse ano a Série A do Campeonato Baiano, que até então a TV Globo local transmitia, e nós compramos os direitos de transmissão esse ano, ampliamos de 13 jogos que eles faziam para 27 jogos ao vivo na TV, nós dobramos o número de jogos, passamos a transmitir esses jogos ao vivo na internet, no YouTube, no Facebook, no Twitter, porque isso também permite com que outros baianos e outras pessoas possam acompanhar os jogos. E isso colocou a TVE hoje nos momentos da transmissão dos jogos, ou na liderança, ou na vice-liderança em termos de audiência. Inclusive, num domingo à tarde, nós já batemos a Globo aqui, o Faustão e todas as outras TVs em termos de audiência. Nós também temos mostra de cinema indígena, fizemos aqui parcerias com as universidades para exibir mostra de cinema universitário, fizemos parceria com outros esportes, basquete, vôlei de praia, fizemos parceria com a Fiocruz para exibir conteúdo de saúde, também entramos no âmbito da política, então fizemos aqui debates entre os candidatos a governador, foi o primeiro debate na história da TV da Rádio Pública da Bahia com os candidatos a governador em 2018, entrevistas com eles também, e teve uma... Eu acho que aqui eu queria dar um exemplo que para mim é muito concreto, que foi o seguinte, os candidatos a governador vieram aqui da entrevista e eles sorteavam 6 perguntas, mas a 7ª pergunta, que era obrigatória para todos eles, era se você foi eleito governador da Bahia, qual o seu projeto para televisão, para a Rádio Pública da Bahia? Ou seja, nós pautamos os candidatos, né, nesse sentido, e eles se comprometeram ou não a investir ou deixar de investir, enfim, eles foram perguntados ao vivo na TV e na rádio sobre o que fariam com a televisão e com a rádio pública. Para tentar concluir, porque realmente é muita coisa, nós criamos recentemente lá um outro canal de TV chamado TV Educa Bahia, que é uma multiprogramação no sinal digital que hoje chega nos mesmos lugares onde a TVE chega, esse outro canal chega também. E esse canal é dedicado exclusivamente para a educação, então desde março esse canal está no ar com aulas de manhã e de tarde e com outros conteúdos, inclusive com parceria com o canal Futura, que nós firmamos também. Mas o fato é que hoje nós temos 2 canais de TV públicos aqui na Bahia, a TVE, que já existe há mais de 30 anos, e a TV Educa Bahia. E vocês sabem a penetração que é a educação chega nos 417 municípios da Bahia, então a gente tem aí a demanda de chegar agora também, porque o mesmo investimento agora chega com os 2 sinais, não só com 1. Então, leva a TVE e leva esse outro canal. Nós também fizemos uma estratégia de divulgação aqui que passou por divulgação nos órgãos de governo, postos de atendimento ao cidadão com telas divulgando a programação da TV, a programação da rádio. Então, antes, onde se tinha TV ligada, TVs ligadas em TVs comerciais, nós substituímos isso por telas e essas telas divulgam a própria programação da TV, o jogo que vai ter, a entrevista que vai ter, enfim. E agora, recentemente, para não falar só da TV, aí, muito rapidamente, nós vamos lançar agora, dia 22 de maio, um programa novo em parceria com TVs e universidades públicas nordestinas. É um programa chamado Universciência, um programa semanal para falar o que acontece dentro das universidades públicas do Nordeste. Então, nós entendemos que é fundamental dar visibilidade e criar relação
com o ambiente das universidades públicas. Então, uma articulação grande que estamos fazendo com 18 universidades nos 9 estados nordestinos, além de ter lançado o Giro Nordeste, que é um programa semanal de entrevista também em parceria com as TVs do Nordeste, um programa diário de rádio com o Nordeste também, para as rádios, um programa jornalístico diário que é feito em parceria com as rádios nordestinas. E, em relação à rádio também, agora, no último final de semana, inauguramos um novo transmissor. Depois de 30 anos, compramos um novo transmissor com a emenda parlamentar do senador Jacques Wagner. Reformamos completamente os dois prédios aqui da rádio, com novos estúdios, com tudo novo, com estúdio para banda, para receber bandas para se apresentar, estúdio para jornalismo. E também lançamos uma nova programação com 9 programas novos na rádio. Não terminamos com nenhum programa já existente, mas lançamos 9 programas novos. Eu já falei 3 minutos a mais do que eu tinha planejado falar, desculpa, mas realmente são muitas ações. E ainda, eu ainda poderia dizer muito do que, João, podemos e precisamos ainda fazer, viu? Que apesar desses avanços, ainda temos questões muito importantes que precisam ser resolvidas estruturalmente. Agora, por fim, dizer que não entrou no programa de governo, inclusive do governador, na época da eleição de 2018, ele foi candidato à reeleição e entrou no programa de governo dele, ações relacionadas à TV pública, à rádio pública. Nós lançamos programa rural, para o ambiente rural aqui, que na Bahia é muito forte, para também mostrar o que acontece no interior. Enfim, então tem uma série de, tanto nessa frente de sinal, quanto de conteúdo, quanto de divulgação e de captação de receitas também. Se vocês assistirem aí a transmissão do campeonato em São Paulo, a TVT está exibindo, nós conseguimos apoio financeiro de empresas que jamais tinham anunciado na transmissão, por exemplo, do campeonato. Nós triplicamos a receita própria aqui da instituição, e esse recurso vem sendo reinvestido em infraestrutura, enfim, em equipamentos, reformas também. Então, também abrimos uma frente importante aí de captação de receitas, que era uma coisa que a televisão e a rádio pública aqui não faziam, de receita privada, né? Fora essa frente de interlocução com os parlamentares para conseguir investimento aqui para a rádio e para a televisão. Bom, eu acho que ninguém mais se inscreveu, acho que a gente já está indo adiante. Faltou o consórcio Nordeste. Então, eu falei muito rapidamente lá, nós fizemos algumas reuniões desde que o consórcio foi criado em 2019, temos tido uma interlocução com as rádios e TVs nordestinas, lançamos um programa diário chamado Giro Nordeste, que passa, inclusive, a Rádio Brasil Atual passa aí em São Paulo, é um programa jornalístico diário feito em parceria com as rádios do Nordeste, lançamos um programa semanal de notícias, de entrevistas, que é o Giro Nordeste, que é toda quinta-feira à noite ao vivo. E agora construímos na programação da rádio, agora, Guilherme, essa nova programação da rádio, tem 2 programas musicais de música nordestina produzido em colaboração com rádios públicas do Nordeste. Um é só sobre forró e o outro chama Baião de 2, que é para trazer todo o conteúdo musical dos outros ritmos nordestinos, né? O baião, enfim, toda a diversidade da música nordestina nessas duas... Isso também foi em articulação, Lalo, com as rádios aqui do Nordeste. Agora, são instituições independentes, né? Cada uma com dirigentes independentes, com governos diferentes, por mais que haja algum grau de alinhamento, nós sabemos que existem diferenças. Sabemos que, no caso do Rio Grande do Norte, não tem televisão e rádio pública estadual. No caso da Paraíba, só há rádio pública estadual, não há televisão pública. No caso do Ceará, só tem televisão pública, não tem rádio pública. No caso do Maranhão, não tem televisão pública, só tem rádio pública. Ou seja, nós temos 6 TVs públicas hoje, tem 3 estados nordestinos que as TVs são vinculadas às universidades federais, que é o Rio Grande do Norte, a Paraíba e o Maranhão, com quem nós também temos relação, apesar deles não serem instituições estaduais, mas nós construímos em articulação e parceria com eles também. E no caso das rádios, nós temos, no caso do Ceará, não tem rádio pública estadual, infelizmente, então nós construímos em parceria com as rádios dos outros estados. Então, assim, infelizmente a pandemia entrou, nós temos aí limites de recursos humanos grandes nas emissoras de rádio e televisão, né? Vocês conhecem a realidade, vocês sabem que isso é uma dificuldade. Muitas vezes profissionais de idade mais avançada que tiveram que se afastar, então isso tudo trouxe um impacto operacional muito grande para as emissoras, e isso acabou impactando os nossos projetos também que nós tínhamos até então desenhado, para além desse que nós já implementamos.
Mas eu acho que vocês estão convidados, inclusive, eu vou mandar o convite aí para todos e todas. Nesse dia 22 de maio, no sábado, sem ser esse agora o próximo, esse lançamento desse programa, que eu acho que vai ser um marco, com toda a humildade, mas acho que vai ser um marco reunir 18 universidades públicas nordestinas e televisões públicas nordestinas também, construindo um programa semanal, dando visibilidade ao que acontece nas universidades. Então, isso também está sendo construído nesse âmbito. Agora, obviamente, que poderíamos e gostaríamos de fazer muito mais para além do que estamos fazendo. Estamos aí trocando shows também, que nós compartilhamos com as outras emissoras, o próprio Carnaval, o próprio São João, enfim, o próprio futebol também, compartilhamos esses jogos com outras emissoras. Então, existem iniciativas em curso, mas obviamente que nós gostaríamos de fazer muito mais, mas os limites humanos existem e financeiros também. Mas seguimos nessa luta aqui, estamos à disposição para continuar conversando, recebendo sugestões e críticas também, para que possamos evoluir aqui no Nordeste. Obrigado. Bom, esse é o problema de quem é o mediador está falando, né? Ele acaba falando até demais. Então, peço desculpas aí a todos vocês e a todas também, porque realmente me estendi muito mais do que tinha planejado em termos de 5 minutos. Eu pergunto se alguém ainda, ninguém está inscrito, pelo que eu consegui acompanhar, pergunto se a gente poderia então concluir. Eu acho que foi uma tarde intensa, né, de trocas aí, parabenizar mais uma vez a Fundação por nos convocar e abrir esse espaço de reflexão aí, e vamos seguir aí refletindo e principalmente fazendo também, porque a nossa tarefa é essa. Tá certo, gente? Podemos concluir? Bem. João? Claro. Obrigada, pessoal, pelo convite. Até a próxima. Obrigado a todos também. Tchau, obrigado. Obrigado, gente. Obrigada, um abraço. Muito bom. Saúde aí. Muito bom.